Bom, boa noite, bem-vindos. Eu sou Cláudio Haddad, presidente do Conselho aqui do INSPER. É um enorme prazer tê-los aqui, principalmente nós estamos aqui apresentando e celebrando a produção do nosso querido professor Fábio Haddad, que tivemos o privilégio de ter formando o nosso corpo permanente, quer dizer, de professores, já em 2004, lá no... Vocês viram aí algumas coisas do IBMEC passado, naquele prédio que vocês viram com IBMEC, na Maestro Cardim, quer dizer, uma fase heróica ainda da nossa instituição, em que nós tínhamos poucos anos, começamos em 99, 2004, tínhamos apenas 5 anos, tínhamos acabado de formar as primeiras turmas, e Fábio teve uma contribuição, deu uma contribuição importantíssima para um grupo de pesquisadores que ainda era pequeno, um grupo de professores de tempo integral que ainda era pequeno. O Fábio veio na área de administração estratégica, se não me engano, indicado pelo Sérgio Lazzarini, e para nós foi um enorme prazer, uma grande honra ter o Fábio conosco, a contribuição foi sensacional. Os anos em que ele ficou como professor tempo integral. Depois ele foi para os Estados Unidos, mas ainda continuou ligado ao INSPER, já depois no Campus Novo aqui, para o qual nós nos mudamos em 2006, e depois mudamos a marca em 2009. E Fábio esteve sempre ligado a gente, sempre contribuindo, dando aula, fazendo pesquisa, exemplar em termos de assim, dedicação, capacidade técnica. Então, temos muito a agradecer e admirar o Fábio, que agora completa uma obra sobre um setor absolutamente essencial e uma, olha, quer dizer, sinceramente, uma das poucas coisas que está indo maravilhosamente bem no Brasil já há alguns anos, né? Como explicar por que está indo bem, falar mais a respeito, etc., é o tema do livro do Fábio, coisa que ele faz com bastante... bastante firmeza, saber, bom senso. Para falar mais sobre o evento agora, eu chamaria o nosso presidente, esse Marcos Lisboa, vai apresentar e depois, digamos, daremos seguimento. Mais uma vez, bem-vindos a todos, muito obrigado. Boa noite. Hoje... acho que para todos nós é um dia de celebração. Lembro quando começamos sobre a ideia do livro há uns 2 anos. 2 anos, Sérgio? 2 anos, né? 2 anos, né, Fábio? Que a ideia do livro começou a ser discutida. 3. 3 anos. Né? Fábio ficou indo e voltando do Missouri para cá para poder escrever, fez seminário sobre o avançado dos trabalhos, né? E é um livro fantástico, né? Fiz há pouco tempo uma coluna para a Folha de São Paulo resenhando o livro. Acho um livro admirável. E é um livro raro do Brasil, né? É um livro que conta a história. Né? Conta a história de um setor, conta a história dos seus empreendedores, conta a história de um setor que pioneiramente apostou na tecnologia, na adequação de grãos ao nosso clima, né? Nas diversas regiões do Brasil. E que permitiu esse notável avanço de produtividade que o Brasil experimentou nas últimas 4 décadas, crescendo aí 4, 5% ao ano, faça sol, faça chuva, né? Durante 40 anos. Né? Então, nos anos 2000, provavelmente, o Fábio vai me corrigir se eu estiver errado, o setor agrícola que mais aumentou a produtividade do mundo. É uma história impressionante, a soja não nasceu para o Centro-Oeste. A soja nasceu para a Argentina, para a Europa. Como é que o café chegou no Cerrado Mineiro? História de empreendedores, de técnicos, histórias fantásticas de que Fábio conta no seu livro, enfatizando, inclusive, um aspecto que é pouco conhecido, que é pouco difundido no nosso agronegócio, que é como tem modelo de negócio diferente no agronegócio. A forma como a produção se organiza no sul do Brasil, no Paraná, Santa Catarina, não é a mesma da grande empresa de São Paulo, que é muito diferente do que ocorreu no Centro-Oeste. Esse casamento entre tecnologia, bons centros de pesquisa, públicos e privados. A Embrapa, aquela escola que eu sempre digo, é uma joia. Não sei o que vai acontecer com o tempo, mas é uma joia, que é a Exalc, interior de São Paulo, tão bem fez
tão bem fez, né, para a gente. E centros privados de pesquisa, né, como o centro da Copersucar, antigo centro da Copersucar. Quer dizer, é uma história admirável, porque a boa política pública, o fomento ao desenvolvimento da tecnologia, parcerias público-privadas, histórias fantásticas de empreendedores que o Fábio vai contando ao longo do livro. Alguns amigos ficaram chateados porque estão de fora do livro. Né? Alguns grandes perguntaram, mas, bom, cadê? Pô. Mas, enfim, acho que essa história não foi uma história fácil. Né? Foi uma história de um setor que foi exposto à concorrência nos anos 90, como o resto da economia, mas um setor em que é tradable, né? Concorre mesmo. Os subsídios foram dramaticamente reduzidos. Muitas empresas não aguentaram a concorrência. Houve, algum tempo, uma notável consolidação. Mas quem sobreviveu teve acesso à importação melhor, bens de capital, fertilizantes, os benefícios da abertura comercial. A vida é dura com um país aberto, mas há benefícios. A pressão da concorrência, a consolidação do setor, nos anos 2000, desenvolvimento de técnicas gerenciais. E hoje, aqui da Paulista, grandes empresas controlam fábricas espalhadas pelo país inteiro. Então, é uma história fantástica que a gente vai assistir hoje aqui. E, para mim, é particularmente feliz quando o caso o talento e a produção intelectual com a pessoa. Né? E, no caso do Fábio, esse é um casamento impecável. Né? Então, eu quero falar da minha alegria, da minha satisfação, e vamos ver se ano que vem a gente faz aqui o lançamento do livro em português. Parabéns, Fábio. Obrigado. Boa noite. Chamo aqui Sérgio. Boa noite a todos. Sou Sérgio Lazzarini, professor do INSPER, casa cheia, muito legal ver todo mundo, vários amigos de várias, vamos dizer assim, origens, várias localidades, várias escolas, todo mundo interessado nesse tema agro. Como o Marcos disse, esse é um momento de celebração mesmo, quer dizer, a gente completando esse livro e um tema que interessa muito para nós aqui do INSPER, que é o tema do agronegócio. Por vários motivos, até pelas lições, principalmente pelas lições de gestão de foco, tecnologia que deu para a economia como um todo brasileira. Esse evento aqui ele é organizado pelo Centro de Estudos em Negócios do INSPER, coordenado pelo professor Paulo Furquim, que infelizmente não pôde estar presente. E aqui a ideia é discutir o livro do Fábio. Fábio, vocês sabem, professor de Missouri, nosso professor aqui de Joint Appointment também, especialista em agronegócio, grande amigo, e aqui a gente vai ter o prazer de ter debatedores também muito especializados nesse tema, pessoas, na verdade, destacadas, que a gente escolheu a dedo, né? A gente escolheu pensando em todo um debate que a gente poderia gerar. O André Pessoa, sócio-diretor da AgroConsult, consultoria de referência na área, mestre em economia aplicada pela Exalc, aí, e também de grande importância aí no debate do agro brasileiro. O Décio Zilberstein, professor Décio, aí, né, que ajudou a formar toda uma geração nossa, inclusive eu e o Fábio, que fizemos mestrado lá na USP, no PENSA, né, o Programa de Agronegócio, já há muito tempo estudando o tema, muito especializado e trazendo aí uma visão teórica, organizacional bastante importante, que teve um impacto muito grande para a área. E o Rodrigo Lima, diretor da Agroícone, doutorando em Direito das Relações Econômicas Internacionais na PUC. Então, a gente vai ter aí um debate bem interessante, seguindo a apresentação do Fábio. Né? Queria falar algumas palavrinhas sobre o Fábio, até porque nós temos uma relação pessoal. O Fábio é um grande amigo pessoal meu. Eu tive o prazer de conhecer ele na Exalc. Pouca gente aqui, acho que da comunidade INSPER, sabe, mas eu sou agrônomo da Exalc, né? E, na verdade, o Fábio foi meu veterano, como se diz na Exalc, foi meu doutor. Né? Aqui tem vários doutores meus, eu não posso falar muita besteira aqui, que senão eles podem cair duro em cima de mim. Mas, enfim. Então, a gente, na Exalc, nós estagiamos junto no Departamento de Economia Agrícola, um departamento fortíssimo na Exalc, liderado por, entre outros, vários professores, uma pessoa que também contribuiu muito à nossa formação, que é o professor Evaristo Neves, o Vavá. Infelizmente, não pôde estar presente aqui, mas o Marcos Neves, o
filho dele também, pessoa destacada no agronegócio, professor de destaque está aqui, né? A família está representada também. Então, a gente se conheceu lá, em seguida, nós fomos ao Pensa, né? Fizemos mestrado no Pensa com o professor Décio, que foi um momento extremamente importante de consolidação do tema agronegócio, e se formou muita gente naquele campo, conheci várias pessoas, desenvolvemos vários amigos, vários aqui, professora Elizabeth Farina também, né? Grande importância nesse momento de formação nosso, várias outras pessoas, que não dá tempo da gente falar todo mundo aqui. E aí a gente formou e aí nós seguimos para o doutorado. O Fábio fez o doutorado na Universidade de Missouri, que depois ele foi contratado como professor, ali ganhou tenure, né, professor tempo integral, e eu fiz meu doutorado na Washington University em St. Louis, então a gente ficava a 180 quilômetros de distância. Isso permitia a gente se reunir, ou o Fábio vinha para St. Louis ou eu para Missouri, e a gente elucubrava, discutia várias coisas. Infelizmente, ao longo do tempo, eu sou um agrônomo, vamos dizer assim, renegado, né? Acabei indo para outras áreas diferentes, a vida me levou para outros temas, infelizmente. Mas o Fábio continuou, mas a gente trocou, a gente discutia muitas coisas, fizemos vários papers juntos, discussões regadas a borgonhas, vinhos muito bons que o Fábio trazia. Eu sou um cara menos sofisticado que o Fábio é mais sofisticado, ele sempre trazia bons vinhos e isso ajudava bastante nas nossas discussões, né? Churrascos também que nós fizemos, né? O senhor Silvio Lazzarini levava carnes para a gente enquanto a gente era aluno de doutorado sem muitos recursos, né, Fábio? Então, a gente teve vários momentos interessantes. E a nossa amizade e parceria continuou depois que, depois de um tempo que o Fábio teve uma universidade nos Estados Unidos, ele decidiu vir aqui para o IBMEC, né? O INSPER, foi em 2004, quando o Fábio falou. E foi ótimo, a gente teve parcerias muito, muito interessantes, tanto ensino quanto pesquisa, projetos de diferentes áreas. E, em particular, esse livro foi muito interessante. Eu, pessoalmente, acompanhei de perto, lendo vários capítulos e discutindo com o Fábio, assim, passo a passo, cada uma das ideias. Foi muito interessante. E desde o início, quer dizer, houve esse interesse do Fábio, até estimulado pelas discussões que a gente tinha, o Marcos Lisboa foi um grande apoiador, a gente entender as razões da produtividade do agro. Produtividade acabou sendo o tema do momento no Brasil, atualmente, né? Mas, e como vocês vão ver, né, a ideia do Fábio é explicar as razões da produtividade. Isso me lembrou uma aula que eu tive na Exalc, de crédito agrícola, com o professor Paulo Cidade, que ele falou, num certo momento, na aula assim, e ele estava explicando modelos de crescimento, ele falou, produtividade é chave, pessoal, para crescimento dos países, tenho certeza disso. Eu olhei assim e falei, mas isso é óbvio, né? Por que ele está falando isso assim? É tão óbvio. E por que era óbvio? Porque, dentro do contexto agrícola, se você não tem produtividade, você está fora do mercado, né? É uma coisa assim, para a pessoa que está no campo, é produzir, não tem muito, né? Então, acho que isso também, não sei se está... que peso a gente dá para esse aspecto, né? Mas é também uma coisa muito importante, quer dizer, faz parte da profissão mesmo. Mas, enfim, produtividade, buscar alta produtividade é fácil falar. Todo mundo fala agora, qualquer pessoa que se pergunta qual é o problema do Brasil é a produtividade, mas é difícil fazer. O objetivo do livro do Fábio é explicar exatamente isso com um case study aprofundado de um setor que realmente ganhou produtividade, se destacou, e a gente espera que não somente isso gere lições ou ensinamentos para o próprio agro, mas para outros setores também que desesperadamente precisam caminhar nessa linha. Então, acho que, antes de mais nada, um agradecimento do Fábio de nos brindar com essa obra, e a gente vai ouvir mais agora dele, né? Queria convidar o Fábio aqui para falar, agora falar um pouco sobre o livro, e em seguida a gente tem um debate. Muito obrigado pela presença de todos. Boa noite. Vocês me escutam bem? Só por curiosidade, para o Marcos Lisboa ficar contente,
Eu vou pedir aos exalquianos que se levantem, por favor. Marcos, são líderes, dirigentes, professores. A Exalc é uma excelente formadora de pessoas, e além da tecnologia. Então, eu dou um forte abraço para os meus doutores, para os meus queridos companheiros do mesmo ano e para a Bichana também. Bom, então vamos lá. Eu vou fazer da maneira mais simples possível. Vou tentar me limitar a 15 minutos. Infelizmente, por questões médicas, eu não consigo falar muito rápido. Mas acho que em 15 minutos eu consigo fazer os agradecimentos. Marcos, sem você, sem o brilhar nos seus olhos, sem o empurrão seu inicial, o livro não tinha saído. Muito obrigado. E a instituição do INSPER, né? Cláudia Andrade, Marcos Lisboa, sempre muito correta comigo. E eu fico muito contente que eu pude retribuir com essa obra. Eu também preciso agradecer a minha chefe nos Estados Unidos, a Jill Finnes, que me liberou um ano de dar aula para focar na obra, no livro. O Sérgio Lazzarini já falou, ele leu todos os capítulos, e eu queria também agradecer muito o outro exalquiano, grande amigo meu, Henrique Americano de Freitas, que também leu o livro de cabo a rabo e me deu valiosas sugestões antes da publicação. Finalmente, outro agrônomo, infelizmente, do Paraná. Ele gostaria muito de ser exalquiano, Manoel, mas é um excelente agrônomo, doutorado em genética pela Universidade do Missouri, diretor da Monsanto no Brasil, meu amigo Geraldo Berger, que me ajudou muito na pesquisa de campo, inclusive me conseguiu que eu falasse com o presidente da Embrapa em Brasília. Geraldo, forte abraço. Agradecer também as 59 pessoas que foram entrevistadas na pesquisa de campo, tá? Do Paraná, em São Paulo, no interior de São Paulo, Mato Grosso, né? Queria agradecer a presença do Dr. Onofre, presidente da UCME do Mato Grosso, que apoiaram muito o Mato Grosso. E uma semana onde eu reaprendi a ser agrônomo com o bicho Rodrigo Rodrigues e Luiz Eduardo Magalhães. Né? E também estive em Brasília. Rodrigo, forte abraço. Tá? Então, quem comprar o livro, as pessoas estão logo na introdução. E são elas que me ensinaram muito. E o meu trabalho foi de traduzir o conhecimento, a experiência e a sabedoria dessas pessoas em histórias que estão no livro. Tá bom? Bom, o livro. O livro é simples, ele conta a história de como um país tropical, pobre, importador de alimentos,
com fortes problemas de segurança ambiental, com o governo militar, em 40 anos se tornou uma das três potências agrícolas do mundo, somente atrás da União Europeia e dos Estados Unidos. Como Marx falou, pessoas iluminadas naquele período investiram em pesquisa pública, a Embrapa, nasceu em 74, o Sistema Nacional de Crédito Rural, né? A Emater, assistência técnica, né? Mas antes da Embrapa, a gente já tinha IAC em São Paulo, IAPAR no Paraná, CTC em São Paulo. Né? Então já tinha uma rede de pesquisa estadual, pública e privada, que mal e mal dava conta do recado. Mas a Embrapa veio para coordenar esse processo. Crescimento da produtividade. A gente utiliza duas fontes de dano, né? Dois especialistas, o Gaskes, economista brasileiro, que usa dados brasileiros do IBGE, né? Aqui à esquerda, e o Fugli, economista agrícola do USDA, usando dados da FAO, que nos permitem comparações internacionais. Tá? Os gráficos são similares e contam a mesma história. O Brasil quadruplica a produção, né, entre 75 e 2010, e grande parte disso é produtividade. Aumentou o uso da terra? Aumentou. Aumentou o uso de insumo moderno? Aumentou. Mas mão de obra diminuiu quase pela metade. Tá? Qual o resultado disso? Crescimento da produtividade total de fatores entre 3%, os dados do Fugli, e 3,4%, os dados do Gaskes. Eu prefiro os dados do Fugli porque ele não subestima o uso da terra. Tá? Então, o dado 3% é mais robusto que o 3,4%. E o incrível é que essa taxa se acelera. E nos últimos, na última década, isso vem até 2012, 2013, estamos acima de 4% ao ano. O que é incrível. Né? Comparando com o Brasil, é covardia. Né? Tirando aquele esboço de crescimento econômico, que foi um milagre econômico na década de 70, o agronegócio dá de lavada, né? Não tem comparação. Né? Esse é o gráfico do USDA. Em vermelho é o Brasil. Vejam que interessante. De 60 até 75, não teve ganho de produtividade no Brasil. Impressionante. A coisa começa a decolar em 75. Né? Amarelo é a China. Só a China acompanhou o Brasil. O grande salto na China foi além de responsabilidade familiar no Deng Xiaoping, que usa o fruto da terra
tipo campesino chinês. Né? Isso aconteceu na década de 90. E, pau, cresce a produtividade na China. Em azul, Estados Unidos, 1,6% ao ano. O mundo, né? 1% ao ano. Então, o Brasil cresce 3 vezes mais que o mundo em produtividade na agricultura. Gente, é fora da curva, né? Por que isso é bom? Conquistamos segurança alimentar. Hoje, a família brasileira somente gasta 16% da sua renda em alimentos. Era 1/3 na década de 70, caiu pela metade. E a cesta básica, o preço real da cesta básica caiu 80%. Tá? E o Brasil se tornou uma potência, o terceiro maior exportador mundial, e desde 1980 acumula um superávit de 660 milhões de dólares. Os outros setores da economia, um déficit de 300 milhões de dólares. Tá? Quem carrega o país nas costas? Isso tudo está no capítulo 2, no capítulo 1. No capítulo 2 eu falo de recurso natural, né? O das tecnologias e da política agrícola. Né? O Brasil é um país abençoado por Deus, tem 14% das terras potencialmente agricultáveis do planeta, e água, 13% da água. E um clima tropical ou subtropical, onde a gente planta e colhe o ano todo. Né? Na Europa, nos Estados Unidos, na Argentina, no Uruguai, na Austrália, na China, é uma safra por ano e olha lá. Tá? Qual que é a tese do livro? Recurso natural, tecnologia, não fazem a festa acontecer. Né? A festa aconteceu, pois contamos com empreendedores e organização de cadeias verticais. Quem está interessado, Google NetChains, paper seminal de Sérgio Lazzarini. Empreendedores, Romeu Kiel, pai da soja. Daniel Hiromoto, um outro exalquiano que levou a soja para o Mato Grosso. Ivo Carraro, 40 anos de melhoramento genético no Paraná. Pinesso, filho de imigrante italiano, conseguiu construir 2 mil hectares no Paraná, 2 mil hectares no Paraná, na década de 80. A média no Paraná é 50 hectares hoje. Ele vende tudo e vai para o Mato Grosso. Hoje, a família planta mais de 100 mil hectares. André Maggi, pai do nosso ministro Braino, a Maggi. Campesino
no oeste do Paraná. Hoje, a Maggi é uma das maiores trendings do Brasil. Meu amigo, produtor Sorriso, né? Doutor Onof, qual o nome dele mesmo, que eu estou ficando velho? Nelson Piccoli. Contador de Santa Catarina, veio para Nova Mutum na década de 80, se estabelece um Sorriso e hoje planta 1.500 hectares de soja, está muito bem de vida. E líder da Famato, da ProSoja e da OCB-MP. Franz Borg, presidente da Castromanda. No meu entendimento, não é a maior, mas uma das melhores cooperativas do Brasil. Fogente, Bete, muito obrigado por me apresentar o Fogente, que fez o turnaround da Copersucar. E hoje a Copersucar é o maior trending de açúcar e etanol do planeta. E finalmente, quem não conhece, Bete, Usina São Manuel, qual o nome dele mesmo? Carlos de Nute. Total Quality Management. A usina é um brinco. Vamos visitar. Eles geram fluxo de caixa positivo durante a crise do etanol. Cadeia de valor. Paraná, cooperativas, tá? Agricultura familiar diversificada. Área média, 50 hectares. Como isso é possível? Cooperativas. 64 cooperativas são responsáveis conjuntamente por 50% da comercialização da produção no Paraná. Aqui, Castromanda, com agregação de valor. Marcas para várias cadeias. Quem não ouviu falar da Agrária, que é uma cooperativa de imigrantes alemães? De cada três cervejas que a gente toma no Brasil, 10 cervejas, 3 são cevada da Agrária. Pensem nisso. 600 produtores no Paraná. É o maior fornecedor da Ambev. Sudeste, completamente diferente, né, Bete? Cadeias verticalmente integradas, usinas de açúcar e álcool, 3 processadores de suco de laranja e as usinas de papel celulose, complementadas por associações como a única, né? Então, uma forte organização da cadeia vertical, né? Aqui vale lembrar que os dois consolidadores, né, são nacionais. Copersucar, uma cooperativa de 42 usinas no interior de São Paulo.
Cozan. Quando eu e o Sérgio fizemos a agronomia, a Cozan era a usina Costa Pinto em Piracicaba. Hoje, é um dos maiores conglomerados do Brasil. Empreendedorismo. E o Mato Grosso, região de fronteira, muito dinâmica, e aí que o bicho pega, né, Marcos? Fim de linha, longe dos portos, infraestrutura horrível, as revendas apertam, as trends judiam, mas os produtores produzem, né? Os produtores produzem, né, Silvio? E foi no Mato Grosso que a festa ocorreu, né? Foi no Mato Grosso que a festa ocorreu. Não foi no resto do país, né? Gente, a gente está mal acostumado em São Paulo. Isso é Mato Grosso. Estou errado, André Pessoa? Estou errado, Onofre? Isso é escoamento de 40 milhões de toneladas de grãos. Ainda via Santos e Paranaguá. Não faz sentido. É louco. E os caras produzem. Houve consolidação. A gente vai debater consolidação. Me preocupa muito. Está excessivo. Né? Mais de 2.500 hectares, 3.800 produtores, com 62% da área. Está errado, né? Área, isso em 2006, área média de 8 mil hectares. Hoje a média é maior. Lembra que a média no Paraná é 50 hectares e a média no Brasil é 64. Tá? É uma questão importante para a Nemate. Dados do AgroConsult, o que aconteceu? Grupos familiares, Pinesso, Marge, Vanguarda, etc. E Brasil Agro, o ex-presidente está aqui, nosso colega Júlio Pizzo, Agrifirma, Rodrigo Rodrigues e outros. Então, houve uma injeção de capital externo muito forte no Mapitoma, é assim? Né? Dessas grandes corporações com capital estrangeiro. Se a concentração no Mato Grosso, no oeste da Bahia, no Piauí, no Tocantins, é muito pior. É ou não é, Rodrigo? Estamos trabalhando junto com a OCB e a ProSoja desde 2012, para fomentar o cooperativismo de nova geração no Mato Grosso. A classe média, né, o pícone, essas famílias entre 500
e dois militares precisam de cooperativa. Né? Senão, não vou conseguir sobreviver. Início de agregação de valor, cooperativa de nova geração, Cooperfibra em Campo Verde, R$ 35 milhões de reais investidos numa fiação de algodão. Né? Então a gente tem no Mato Grosso uma fiação de algodão com tecnologia alemã, Estado Norte, com capital de produtores de algodão. Capítulo 6 sintetiza o livro e fala de avanços na área social e ambiental. O Rodrigo Lima vai comentar, né? Eu sou muito otimista com relação ao setor, né? Esses são os dois passivos do setor, ou, se preferirem, externalidades negativas, que estão sendo interiorizadas. Né? Basta lembrar que 96% das 5 milhões de propriedades rurais no Brasil já estão cadastradas no CAR, Cadastro Ambiental Rural. Isso é um grande passo adiante. Então, peço aos debatedores que façam uma análise crítica do livro e vamos debater. A festa vai continuar? Quais são os principais desafios? Quais são as grandes oportunidades? E o Sérgio vai moderar o debate com a participação da plateia. Muito obrigado. Está aí o meu e-mail. Mantenha o contato. E, Marcos, é um prazer, uma honra enorme estar aqui nesse vídeo. Muito obrigado. Obrigado, Fábio, pela excelente apresentação. Queria convidar, então, os debatedores, o André Pessoa, Décio Zilberstein e Rodrigo Lima, para subirem ao palco, para a gente iniciar o debate. Obrigado. Bom, o objetivo aqui é a gente fazer um debate bem informal, uma troca, né, dadas várias expertises, especializações aqui dos debatedores, e depois a gente abre para perguntas da plateia. Queria, seguindo aqui a ordem, né, o André Pessoa. André, seus comentários, visão, aí, dado o seu conhecimento profundo, prático, né, do agronegócio. Bom, em primeiro lugar, é uma alegria imensa, né, tá aqui, rever tantos amigos e ter a oportunidade de rever o Fábio um dia tão, tão feliz para nós todos, em que ele nos brinda, né, com essa obra. O livro é uma delícia para ler. Né? Eu comentava com o Décio há pouco, a gente pega o livro e não para de ler, vai até o final. E é uma delícia porque, não só pela consistência, né, dos argumentos e do cuidado que o Fábio teve em selecionar as histórias, porque são tantas, né, histórias de sucesso aí no Brasil, mas ele teve um cuidado e uma capacidade de organizar as ideias, né, que é invejável. Né? Então, fica uma delícia da gente ver aquilo. Eu tenho, vamos dizer, eu
eu diria que um privilégio de poder conhecer boa parte dessas histórias no meu dia a dia. Então, quando a gente vê aquela conquista diária aí dos empreendedores, né, desse setor, e consegue ver de uma forma organizada, do ponto de vista teórico, do ponto de vista acadêmico, né, essa história bem contada, né, bem ilustrada, como ele fez, a gente vibra com aquilo, né? Então, primeiro, te agradecer, né, parabenizar e agradecer pela contribuição fantástica que você está dando para a gente. Você levanta no livro, acho que alguns pontos que você ilustrou aqui, da questão do desafio da tecnologia, né, que é uma contribuição, né, pública e privada, mas sempre com os produtores empurrando, de alguma maneira, né, para atender as... Fundação MT, tantas outras, né? Codetec, Fundação ABC, ou seja, você contou a história de sucesso também dessas instituições, dando a justa menção aos pesquisadores e a ligação dos produtores com esses pesquisadores. Ou seja, na verdade, os caras estão sendo instigados a resolver problemas reais, né, dos ambientes em que eles estavam submetidos na produção. A questão claríssima da importância da organização das cadeias, a organização vertical das cadeias. Acho que você faz até de uma forma, como sempre, elegante, né? Como é o teu estilo, provocações em relação às cadeias que não se organizaram, né? Eu vejo aqui alguns colegas da cadeia de leite, né, que estão aqui, Roberto está aqui, Ricardo está aqui, né, que são dois que vivem lutando no dia a dia pela organização, Marcelo. E Fábio faz, olha, tem exemplos de caminhos distintos que foram trilhados, né, e essa cadeia, quando se organizar, ela vai ter uma chance de ter um sucesso, talvez, na mesma magnitude das que se organizaram primeiro. Então, essa questão da organização da cadeia, a importância dela para fazer a festa acontecer, né, estar presente, eu acho que foi muito bem colocada no livro. A questão do crédito, a importância que teve do crédito e das políticas públicas, né, durante o período inicial de desenvolvimento. E tem uma questão que eu acho que ela é traduzida, você escolheu a palavra empreendedorismo, né, que é exaustivamente repetida ao longo do livro como sendo o catalisador, né, na verdade, é o grande driver de todo esse processo, né, dessa história de sucesso, mas que eu queria fazer uma correlação direta desse empreendedorismo com uma coisa que eu vou colocar aqui como o grande desafio para frente, que é capital humano. A qualidade do capital humano que esteve à disposição deste setor é o que fez a diferença no final do dia. E nas minhas andanças por aí, nunca me sai da cabeça quando eu faço palestras por aí, dou uma olhada na lista dos presentes, né? Tem 90% de nomes de imigrantes, né? Ou é holandês, ou é italiano, ou é alemão, ou é japonês, ou é russo, ou é austríaco. Os nomes são de três gerações para cá, de gente que veio para cá com a combinação de duas coisas. O capital humano, que não necessariamente era o grau de instrução do cara, mas era a capacidade e habilidade de fazer coisas e já uma certa experiência de fazer para si próprio, ou seja, com o empreendedorismo já presente, né? E custo de oportunidade próximo de zero. O cara topava qualquer parada, né? Ia para qualquer lugar. O custo de oportunidade era muito baixo. Talvez quem tivesse um capital humano até mais elevado, na mesma época que esses caras vieram para cá, tinha um custo de oportunidade mais alto. Ou seja, e sair daqui de São Paulo lá para o Norte Pioneiro do Paraná, ou ir para o Rio Grande do Sul, e aí mais adiante ir para o Centro-Oeste, né? O custo de oportunidade, para quem estivesse aqui, era mais alto e muita gente não topou pagar, né? Eu dou um testemunho pessoal. Eu, quando formei em agronomia, sou exalquiano, mas do mestrado, na,
Eles nunca citam a Universidade Federal de Viçosa, mas esse é um problema diferente. Mas quando eu formei em Viçosa, a minha família tinha propriedades agrícolas no sul do Piauí. Não exatamente no sul do Piauí, no Piauí, num lugar que chove 900 milímetros por ano. E o meu pai ficou surpreso quando eu disse que ia para a Exalc fazer mestrado e não para o Piauí tocar a fazenda. Né? É porque o meu custo de oportunidade já era mais alto. Né? Amanhã eu vou a Viçosa fazer palestra para os estudantes e vou perguntar se alguém quer 100 hectares lá no Piauí de graça para tocar num lugar que chove 900 milímetros. Quem estiver formando em agronomia ganha de presente 100 hectares lá no Piauí. Ninguém vai querer. Né? E se fizer na Exalc a mesma pergunta, ninguém vai querer. Tá? Ir para lá, porque o compromisso é, tem que ficar pelo menos 5 anos lá. Não vai. Né? O cara não vai, porque o custo de oportunidade já é mais alto. Esses imigrantes, quando vieram, o custo de oportunidade era quase zero. Né? Então, essa eu acho que foi um diferencial. Um capital humano razoável para a época, com espírito de empreendedorismo que faz parte desse capital humano, com custo de oportunidade baixo. Então, eu acho que esse é um aspecto que a gente ainda precisa, talvez, aprofundar. Você chama atenção para isso aqui em vários momentos do livro. Eu acho que essa é uma das grandes contribuições do livro, é chamar a atenção para o aspecto do empreendedorismo, mas eu diria do capital humano, que é necessário fazer a coisa dar certo. Curiosamente, você também põe aqui que no Nordeste não deu certo, né? Numa parte do Nordeste não deu certo, porque faltou a organização da cadeia. Mas eu acho que faltou também o capital humano. Né? Faltou esse tipo de capital humano, né? Disponível, que, aliás, é um dos grandes desafios para frente, eu já chego nisso. A questão da escala, eu acho que ao mesmo tempo que ela explica parte do sucesso, porque ela permite uma série de iniciativas que a pequena escala, se não estiver organizada em cooperativa, não vai conseguir, como, por exemplo, acesso a mercado, a possibilidade de pagar por tecnologia, por desenvolvimento de tecnologia, poder fazer lobby organizado, poder fazer uma série de coisas. Mas, ao mesmo tempo, né, a gente chega, e aí você, Fábio, coloca uma dúvida que é uma dúvida que eu acho que todos nós que temos contato com a grande escala de produção, seja de grãos ou de outras atividades agrícolas no país, a gente se pergunta o tempo inteiro, é assim, aonde começa a deseconomia de escala, né? O Fábio está me pedindo para dizer, dar um update como é que está depois da crise. Né? Vocês viram os números ali que a gente tinha uma expectativa de que em 10 anos a gente estaria com um contingente muito grande de propriedades com operações acima de 30 mil, hectares. Era 38 em 2012, quando a gente contou na área de grãos. Né? A nossa última estimativa é de que nós estamos aí próximo de 70 grupos. Né? Só que desses 70, eu acho que tem pelo menos uns 10. E entre os 5 maiores entre os 10 maiores de 5 anos atrás, tem pelo menos 5 que estão numa situação muito difícil. Alguns em recuperação judicial, outros já numa uma desalavancagem. Eu acho que nós vamos passar um momento de uma desalavancagem de alguns desses grupos, mas eu acho que é um freio de arrumação para ir para um novo estágio de governança, que é uma coisa que você sempre vem chamando a atenção. No crescer sem governança não vai ser possível. Né? Sem o desenvolvimento de habilidades gerenciais e financeiras mais sofisticadas também é indispensável, né, para o convívio com o mercado de capitais, com o mercado financeiro, numa escala dessa. Né? Nós estamos falando de companhias que faturam 200, 300 milhões por ano, e até na casa dos bilhão a gente já tem algumas, né? E às vezes está organizado em torno de um CPF. Né? Ainda não tem nenhum CNPJ ainda por trás. Né? Então, certamente, esse processo ele vai continuar acontecendo, mas a questão é em que medida essas escalas muito grandes conseguem continuar o processo de captura de economia, né, de escala, ou se já começa a entrar em alguma deseconomia. E também o outro aspecto que será que a gente está criando uma situação no Brasil em que a gente vai ter um mundo altamente tecnificado, competitivo, organizado e com produtividade elevada,
mas convivendo com um outro mundo, que é o mundo do abandono de algumas regiões agrícolas no país. São Paulo é um exemplo disso. Tem algumas cidades aqui que tinham 30 mil habitantes, 20 mil habitantes, agora tem 5 mil. Né? Porque, de alguma forma, a atividade agrícola que se desenvolvia ali acabou não se organizando, se integrando nas cadeias organizadas, e a geração de riqueza ali não acontece. E o cara vai embora, né, para uma outra atividade em outro lugar. Mas isso está acontecendo em Minas, está acontecendo em Goiás, né, está acontecendo no Nordeste, e eu acho que vai acontecer inclusive no Mato Grosso, inclusive em Goiás, né, em algumas áreas, da gente ter grande volume de terra que um dia já teve alguma atividade agrícola. Aí tem a questão da sustentabilidade, porque algumas dessas áreas não deveriam nem ter sido antropizadas, nem deveriam ter sido desmatadas, porque o ambiente não era propício, mas que vão ser abandonadas ao longo do processo, porque muita gente vai ficar fora dessa atividade, empobrecida e próximo de uma atividade extrema, um setor extremamente dinâmico que consegue esses níveis de produtividade que o Fábio trouxe para a gente. Né? Eu acho que tem duas coisas bem legais que você... de novo, eu acho que com a elegância que você tem, eu tenho um pouco menos de cuidado ao tratar desse assunto, mas eu acho que tem duas vacas sagradas no agronegócio brasileiro que a gente precisa enfrentar esses temas com um pouco mais de vontade. Assim, é inegável, absolutamente inegável, a contribuição da Embrapa. Ninguém que acompanhou ou quem não acompanhou esse processo de perto é capaz de desassociar o sucesso da agricultura e da pecuária no Brasil da contribuição da Embrapa. É seminal, né? No entanto, nesses 40 anos, a gente, se fizer aqui um esforço, quem conhece, né, a história mais próxima do sucesso da agricultura, vai concentrar quase todas as principais contribuições da Embrapa nos primeiros 20 anos. E vai ter alguma dificuldade de lembrar alguma contribuição significativa nos últimos 20 anos, né, desses 40. Né. Ela aconteceu, não, mas ela não aconteceu da forma contundente que aconteceu e não foi o principal driver, talvez, daquele processo quando ele começou a acelerar lá nos primeiros 20 anos. Né? E o curioso é o seguinte, é que o Fábio mostra para a gente, a segunda metade acelerou a produtividade. E, no entanto, não estava mais a Embrapa aí como o principal ator desse processo de ganho de produtividade. E a gente precisa... Não dá para prescindir da Embrapa e da sua contribuição. Então, a gente precisa entender o que está acontecendo nos últimos 20 anos. O André Nassar está aqui, foi presidente do Conselho de Administração da Embrapa. A gente precisa entender o que está acontecendo nos últimos 20 anos e cobrar uma contribuição mais ativa, porque ela é capaz de prover essa contribuição. Né? A gente precisa ter que fazer os LOAs, mas a gente tem que começar a cobrar de alguma forma que continue acontecendo. Né? Eu acho que esse é um tema que está presente no livro, mas eu queria fazer um destaque para isso. E um outro, que você também trata muito bem, assim, nós continuamos gastando muito pouco dinheiro de subsídio nesse setor. E isso é uma virtude desse setor. Quando comparado a proporção de subsídio que se gasta em agriculturas desenvolvidas e mesmo de agriculturas de países em desenvolvimento como nós, gastam uma proporção do valor da produção agrícola em subsídios muito maior do que a nossa. Né? E nós sabemos, pela condição fiscal que a gente se encontra, que vai diminuir o volume de recursos colocados à disposição do setor. Então, tem uma grande discussão, que é assim, a qualidade do resultado que está se obtendo com o pouco de subsídio que se coloca. A gente fez uma preferência aqui, ao longo dessa história, de fazer via crédito. E, no entanto, não fomos capazes de criar um sistema de proteção de renda para esses produtores. A gente sequer tem um seguro agrícola decente no país. Então, muitos de nós aqui debatemos esse tema. André tentou fazer isso enquanto esteve lá em Brasília, Ortiz, Alexandre, que estava aí. A gente vem debatendo. Falou, então, vamos pegar o pouco dinheiro que tem, vamos tentar fazer um seguro antes que não tenha mais esse dinheiro.
E o crédito, vamos deixar um setor como esse fazer no mercado, porque talvez tenha até mais dinheiro no mercado se tiver o seguro do que tem hoje, né, através da política pública. E a outra questão em relação ao gasto do dinheiro público é muito do dinheiro, do pouco dinheiro que é gasto, foi transferido para a agricultura familiar e para a reforma agrária, né, nos últimos anos. Reforma agrária que não faz mais nenhum sentido nessa agenda do futuro. Aliás, não fez, há muito tempo não faz sentido, desde a década de 70 que ela não faz sentido. Né? E a agricultura familiar, nada contra. É, a assistência em relação à agricultura familiar, mas a gente tem que cobrar o resultado. E, simplesmente, a gente não mede nada de resultado da agricultura familiar, sequer o censo agropecuário a gente tem feito. E eu acho que não se faz exatamente para não mostrar a tragédia que é o uso desse dinheiro. Né? Então, assim, a gente tem que deixar de tratar como vaca sagrada a qualidade do resultado da agricultura familiar e o desempenho recente da Embrapa. É, lendo o livro, eu fiquei com essa vontade de falar, ó, tem coisa aqui para ser ainda mais elaborada, que o Fábio teve, pelo menos para a minha leitura, despertou um pouco essa preocupação. Dos desafios, eu não vou me estender muito, mas a questão do funding, né, exatamente de como é que você troca um funding que era com uma participação muito relevante do Estado para um funding privado. Né? Esse é um desafio grande, passa por essa questão de seguro, de desregulamentação desse segmento, o que vai exigir, em contrapartida dos produtores e das empresas, um outro nível de governança e transparência e de gestão de risco e de processos de administração desses riscos. Mas eu acho que a gente está... O diagnóstico já está feito, a gente precisa... Isso aí é mais ou menos o seguinte, é como o meu Santa Cruz, eu sei que vai ser rebaixado. Mas... Então, assim, mas tem que jogar o campeonato até o final. Então, a gente sabe que vai acabar o modelo que a gente tem e a gente precisa construir um outro. Né? É um desafio que a gente tem pela frente. Eu acho que a gente vai conseguir construir um modelo bem razoável aí no futuro. A questão da sustentabilidade e da... A gente tem debatido muito a questão no Brasil, e você aponta isso, que é a questão da intensificação sustentável. Né? Intensificação tecnológica sustentável, uso de boas práticas, aumento da produtividade através dela, mas com externalidades positivas e não negativas no âmbito social e ambiental. Outro dia, num evento, eu disse, olha, tecnificação sustentável na agricultura é um negócio que não existe. Porque, sobretudo em cadeias heterogêneas, cadeias muito, muito, muito heterogêneas do ponto de vista da produtividade entre os seus diversos players. Né? Vamos pegar a pecuária como exemplo. Você vai intensificar a pecuária, só para vocês terem uma ideia, pelo censo agropecuário, a gente tem 1 milhão e 700 mil pecuaristas no Brasil. 50 mil produzem acima de 10 arrobas de carne por hectare por ano. 250 mil produzem entre 3 e 10 arrobas por hectare ano. E 1 milhão e 400 produzem menos de 3 arrobas por hectare ano. E com 3 arrobas por hectare ano, é impossível sobreviver. Né? Então, só que o grupo dos 10 arrobas ou mais por hectare ano, por exemplo, no JBS, esse número é público, o Fábio Dias outro dia divulgou, 12,5% dos fornecedores já representam mais de 80% do fornecimento. E esses caras estão sob pressão de melhorar o estándar socioambiental. Né? O que eles vão fazer? Eles vão investir nesses 12,5% que não vão ser 12,5%, vão ser 10%, que vão resolver 100% do fornecimento, dentro de um padrão de certificação ambiental, socioambiental. O problema é que, se a gente pensar no conceito básico da sustentabilidade, você resolveu o problema econômico desses caras e da cadeia, resolveu o problema ambiental, porque esses caras trabalham num padrão de sustentabilidade, de boas práticas elevado, e acelerou o processo da exclusão dos 1 milhão e 400, porque ficaram fora. Então, assim, você tem que fazer escolhas. Né? Eu gosto do conceito, sem ser
O Stuart está por aí, sem exageros, mas eu gosto da ideia de que a gente deveria perseguir nas cadeias organizadas algum nível de intensificação também inclusiva. Pelo menos para salvar os 250 mil que estão no meio do caminho. Isso vale para outras cadeias também. Se a gente for pressionar demais e botar a régua muito em cima, a gente acelera o processo de exclusão dessa atividade de uma forma extraordinária, né? Sobretudo nas cadeias heterogêneas. E acesso ao mercado global, acho que é um grande desafio setorial assim, das nossas cadeias produtivas. Fábio chama atenção para isso no livro com bastante firmeza. A integração das cadeias produtivas brasileiras exportadoras às cadeias de consumo e distribuição lá fora. Não dá para a gente ficar desconectado só sendo fornecedor. Nós temos que ir para lá e botar fábrica. A BRF está agora botando fábrica lá na Tailândia. É isso que tem que acontecer, mas a gente também tem que trazer os caras para cá e deixar participar. Por exemplo, a questão de restrição ao acesso de estrangeiro à terra aqui no Brasil chega, né? É uma piada. Isso. O cara não vai levar nas costas a fazenda embora, botar dentro do navio. A questão de soberania é o respeito às leis e às regras do país que o cara, quando vem para cá, está submetido. Né? E não se é um fundo, se é uma empresa estrangeira que veio comprar uma terra aqui. A gente ainda está vivendo com esse tipo de situação. Mas, finalizando, acho que o maior de todos os desafios é exatamente o maior dos responsáveis pelo nosso sucesso até aqui, que é capital humano. O grande desafio que eu vejo dentro das empresas, dos produtores, a gente faz isso com muita frequência, que é perguntar o que é a restrição para o crescimento e para a continuidade do processo, e os produtores são quase todos unânimes em responder: é gente. É gente com a qualificação e a habilidade necessária para lidar não só com a produção e o uso do pacote tecnológico que está presente, mas, sobretudo, lidar com outras habilidades que nós, agrônomos, não temos de formação adequada, que é o mundo mais sofisticado do mercado financeiro, da administração de risco, da gestão, né, administrativa financeira, e um outro que é mais difícil ainda para a gente, que é a gestão de pessoas. Né, é gerir pessoas. Né. Esses são os grandes desafios. Para isso tudo, você precisa de um capital humano qualificado, que ali não só a questão do empreendedorismo, que eu acho que existe, mas ele também se multiplica em outras facetas desse mesmo gestor que a gente talvez não esteja preparado. E o que me agonia um pouco é achar que a velocidade que esse setor pode crescer, em que ele vai ser demandado pelo mundo em termos de demanda, não é compatível hoje com a disponibilidade e oferta de capital humano que a gente tem para continuar mantendo essas taxas de crescimento de produtividade. Então, esse, para mim, eu acho que é o grande, você levanta esse ponto, e eu acho que esse é o grande desafio do setor, da economia brasileira como um todo, mas nesse setor em particular, que tem esses níveis de crescimento de produtividade, eu acho que esse é o grande gargalo para frente, é como a gente continuar ampliando a oferta de capital humano elevado para manter esses níveis de produtividade. Parabéns, é um enorme prazer estar aqui com os colegas também, com o Rodrigo, né, com o Décio, com o Sérgio, e muito bom te reencontrar aqui. Obrigado. Obrigado, André. Acho que depois o Fábio deve comentar todo mundo, né? A gente sugiro se a gente seguir, e depois a plateia também, a gente pode ter perguntas, seguir com o Décio. Então, eu quero primeiro agradecer esse convite, Fábio, te dizer que para mim é honroso estar aqui com você e com os amigos do INSPER e o público que está aqui presente. Eu vou ser breve nos comentários que eu vou fazer. Eu acho que eu quero olhar dois aspectos. Primeiro, o desenho do livro, e segundo, alguma coisa a respeito das contribuições que você traz. Em termos do desenho do livro, quando eu comecei a ler, me lembrei muito de algo que eu li muitos anos atrás, certamente pelo menos 4 décadas, que foi uma tentativa que alguns economistas, e liderados por Rui Miller Paiva, economista agrícola, que é um dos pioneiros na profissão no Brasil,
Naquela época, tentaram elaborar. Primeiro, olhando a agricultura em São Paulo, e segundo, tentaram extrapolar um outro texto para a agricultura brasileira, a ideia de uma fotografia. Para mim, foi muito influente essa leitura. Eu sei que, aquela contribuição um pouco forjou, motivou toda uma geração que passou a estudar o tema da agricultura sob a ótica econômica. Mas, quando eu li o seu livro, ele me mostra algo muito diferente, eu diria muito maior, não só pelo fato de que hoje você teve acesso a dados, informações que naquela época não se tinha, mas a abordagem. Ou seja, eu acho que o texto ele tem uma abordagem inovadora, que eu vou dizer um pouco por quê. Eu quero, de início, te colocar assim, eu vou ter o prazer de dar a disciplina de pós-graduação de sistemas agroindustriais o ano que vem lá na Esalq, que fui convidado pelo novo curso que tem lá de mestrado. É a mesma disciplina que eu dou em São Paulo. E o teu livro já coloquei na lista de leituras, obviamente. Com isso, eu quero te dizer que eu acho que essa a sua contribuição ela deve ter o mesmo tipo de impacto que eu, como um jovem estudante, um dia tive para uma geração que está aí e que a gente tem que motivar, e motivar com textos que tenham uma pegada interessante. Que pegada é? Primeiro, uma leitura agradável. Não dá para escrever livro chato mais, não é? Eu acho que o livro tem que ser atraente. Você usa, logo de cara, você traz o caso, você traz o tema factual, e nem por isso, ao terminar a leitura, o leitor deixa de perceber a consistência teórica que tem por trás. Vou voltar a esse ponto. Então, o primeiro aspecto que eu quero te dizer é em termos da minha expectativa do impacto do livro. Pode ter certeza que ele vai ter um impacto para o público aqui. Agora, achei importantíssimo que você lançou primeiro em inglês, porque, com certeza, o Brasil estando no foco, o mundo do agro brasileiro estando no foco global como está, é também uma leitura muito importante para diferentes perfis de público de fora do Brasil. E você, muito mais do que nós hoje, tem essas duas perspectivas, né? Então, eu quero começar te dizendo desse impacto positivo de uma leitura agradável e que atrai o leitor e enriquece o leitor. Focalizando o segundo aspecto que eu queria colocar, contribuições, né? Tem dois elementos que eu quero destacar no seu livro. O primeiro foi uma feliz percepção de cruzar o aspecto territorial com o das organizações. Não é? Eu achei interessantíssima essa abordagem. Pode dizer, puxa, isso não é um fato novo? A abordagem que você deu, eu acho que sim, que é nova. Você poder mostrar como fatores de sucesso em diferentes partes do Brasil estão associados a formas de organização diferentes que os atores importantes adotaram. E aí eu já faço se eu fizer o paralelo com os textos que eu comentei de quatro décadas atrás, isso era assunto fora, absolutamente fora do menu do pesquisador, do estudioso, do tema da agricultura no Brasil, né? Então, você traz esse ponto de uma forma muito interessante. E acho que você apenas levanta um pouco o primeiro véu. Tem muita coisa para se... Você abre uma porta interessante. Puxa vida, que pegada interessante. Quer dizer, no Sul, você tem ali o produtor, em média, com 50 hectares, produzindo soja e, quem diria, com padrão de vida extremamente interessante. Eu tive a oportunidade de, num projeto que você me incluiu recentemente da OCB, de visitar alguns desses produtores e ver, caramba, isso é possível por conta da ação coletiva. Então, primeiro ponto, a questão desse cruzamento abrindo uma perspectiva analítica bacana. Eu falo sobre a ótica do pesquisador, mas com certeza também do formulador de política pública, isso é interessante. O Brasil não tem uma agricultura, o Brasil tem muitas agriculturas. Nem por isso precisa ter muitos ministérios de agricultura. Tenhamos um Ministério de Agricultura com a competência de olhar
de olhar a pluralidade que existe no país. O segundo ponto que eu quero colocar, e talvez nem todos os leitores, ao lerem o livro, tenham a clara percepção do que está por trás, é da sua contribuição atual e já no teu percurso profissional do estudo da ação coletiva. Você, é claro, teve a grandeza e passou por barreiras ali de poder ser incorporado numa das excelentes universidades norte-americanas que tem ali um grupo, já tinha uma liderança atuante no tema. Você se engaja, mas você deu uma contribuição e tem dado essa contribuição de uma forma muito clara. Ou seja, o teu trabalho, tanto sob o ponto de vista teórico, de categorização de cooperativas, de percepção de trajetórias de cooperativas, de análise dessa forma de organização tão relevante no agro brasileiro e também no agro em diferentes países, é uma contribuição que ninguém que deseja estudar o tema pode passar batido, não é? Seja no Brasil e nos poucos grupos, eu diria, no mundo que tem organizados para estudar o tema, não é? E você lidera, está ali junto em um desses grupos. Eu quero ressaltar esse tema da ação coletiva porque ela permeou o teu trabalho aqui de forma muito intensa. Se, por um lado, o tema é tão importante, e você tem uma contribuição já consolidada nesse assunto, me preocupa muito de ver como, já mencionei, que no mundo tem poucos grupos e no Brasil menos ainda. Quer dizer, nós na academia não nos debruçamos como deveríamos ter feito sobre o tema da ação coletiva, né? Então, aí é uma outra veia para a gente poder compreender. E aí volto e até cruzo esses dois pilares do teu trabalho. Também a ação coletiva se estrutura de formas diferentes no território. Isso responde a perfis diferentes, a vários aspectos, alguns você menciona, mas é muito interessante para mim você ter mostrado a tendência distinta, especialmente quando você olha São Paulo e o Sul, Paraná, Rio Grande do Sul, quando você lá olha a estrutura da ação coletiva fundamental para a sobrevivência daquele produtor, mas que não integrou-se verticalmente, não avançou, pelo menos em demasia, numa estrutura de integração vertical para frente, mas no Brasil também com ação coletiva, mas fora dela, você tem as cadeias bem estruturadas, essa é uma comparação bem interessante. Mais um ponto, e esse eu queria chamar a atenção, foi o que mais me motivou. Quando eu li ali aquele subitem que você coloca da nova geração, eu me surpreendi num primeiro momento. Falei, puxa, o Fábio não entrou aqui pela veia que ele mesmo já contribuiu na literatura, olhando a estrutura do capital. Você, porque, enfim, por várias razões, mas que você deve ter clareza delas, mas principalmente você olhou outros aspectos, entre eles a questão da seletividade da participação do produtor, ou seja, não é mais uma entidade absolutamente aberta, não é? Mas sim você tem que ter um processo seletivo para a aceitação do cooperado. O que, num primeiro momento, na leitura, me causou um pouco de preocupação. Falei, puxa, mas não é aquela veia. Ao final, falei, pô, mas o Fábio abriu uma porta muito legal. O tema da nova geração não é só o tema da estrutura do capital. Tem um monte de outras coisas que podem ser vistas aí, e você levanta algumas delas nesse trabalho. Uma delas, a seletividade no processo de participação do agricultor. Então, eu coloco esses dois veios como dois pontos importantes. Eu quero, um pouco caminhando para concluir, chamar atenção para um terceiro e último aspecto, não é? E nesse eu quero um pouco elaborar em torno de algo que permeia o teu trabalho. Sem dúvida, produtividade fundamental. Que bom que o Paulo Cidade te motivou lá atrás para essa questão.
E daí, foi você que comentou ou foi o Lazzarini? Foi o Lazzarini que comentou, mas nos motivou a todos. Eu tive o prazer de ter sido aluno dele também. Essa questão está associada a dois pontos que você destacou no teu trabalho. Primeiro, obviamente, a Embrapa. Né? 75, você mostra ali a curva ascendente, a Embrapa nasce em 73, por aí. Tínhamos, é claro, um sistema disperso, não coordenado de pesquisa no setor federal, mas era totalmente descoordenado. Então, um pouco do que se vê é o resultado de um empenho. Alguns aspectos eu queria elaborar, poucos, em torno do tema da... Ah, o segundo foi empreendedorismo. Aí eu não tenho nada a adicionar, está muito claro, é outra porta aberta para se estudar. E você trabalhou os casos de uma forma muito, muito feliz. No tema da pesquisa, alguns pontos me chamam a atenção. Eu tenho defendido um deles. O primeiro é que, é claro, existe uma defasagem. A pesquisa ela não tem um impacto no momento. A pesquisa pode ter um impacto apenas muito tempo depois. Os exemplos são muito... Existem vários exemplos sobre esse tema. Ou seja, o estoque do conhecimento... e, de repente, salvou a pátria. Né? O exemplo que eu dou há muitos anos, e você já conversamos sobre isso, foi o IAC na pesquisa, por exemplo, da ferrugem do café, que em 72, 73, quando aparece, tinha lá um estoque de conhecimento. Poderia, e genético, na verdade, poderia nunca ter sido necessário, mas foi, salvou a pátria naquele momento. Né? Então, é claro, nós temos que olhar para a estrutura da Embrapa e pensar o futuro dela. Acho que o atual presidente, o Maurício, tem pensado, tem buscado especialmente a preocupação não só da geração, mas também da transferência da tecnologia, fazer a tecnologia caminhar, chegar de forma mais, enfim, fluida para o usuário. Agora, o que fazer num cenário que nós vamos ter pela frente, que nós temos hoje e teremos pela frente, de uma estrutura orçamentária pública muito restrita? Né? O que fazer com os recursos que temos? Onde é que estão os desperdícios? Eu tenho apontado para um deles que nós não temos conversado e eu queria compartilhar com vocês essa visão. Eu tenho colocado o fato de que nós temos no Brasil uma Embrapa oclusa, que está ali, o investimento foi feito, o capital humano está lá, uma estrutura física de pesquisa está lá, mas que não se conversa, que a estrutura das universidades, principalmente as federais, mas vamos incluir também as universidades de peso na área da pesquisa agrícola no âmbito estadual. São tímidos os programas que procuram fazer uma convergência. O caso do café é uma tentativa, mas funcionando de uma maneira muito ainda precária. Ou seja, é como dizer... Nós temos uma estrutura oclusa que não vem à tona por falta de coordenação e de mecanismos de incentivo que rompam aquela percepção do pesquisador que está encastelado na sua unidade e não conversa com a outra. E às vezes não conversa com a outra porque não tem o recurso para se deslocar daqui para lá, mas não é só uma questão de recurso. Eu acho, ou seja, o grande investimento está feito, o capital humano está aí. O Brasil tem hoje um número... bastante relevante de cientistas, pesquisadores dedicados em todas as áreas do conhecimento relacionados ao agro. Falta conectá-los. Não é? Então, eu queria só deixar esse ponto, porque talvez possa motivar futuras conversas nossas ainda. E, para finalizar, te dizer do prazer que para mim é estar aqui com você, o prazer que é para mim ver a sua carreira, o prazer que é para mim ter pessoas como você, Sérgio, Marcos, que está aqui, e outros ex-alunos meus, Caroline, que está aqui, ex-alunos que representam uma geração brilhante que, sem sombra de dúvida, deixa uma marca na universidade brasileira, e que foi ali uma competência que, num determinado período, esteve junta. E eu aprendendo
tive esse prazer de aprender e aprender e aprender. Você citou o artigo do NetChain do Sérgio, é outro que está na minha reading list, porque não pode deixar de estar. São vocês três, né? Mike, Lazzarini, Shaddad e Cook. É isso, né? Então, parabéns por toda essa criatividade, por todo esse esforço de trabalho. E o livro é só um resultado, né? O que está por trás do livro é que é bonito, e eu te agradeço por isso. Parabéns. Muito obrigado, Décio. Nós que sempre aprendemos com você, lá, com todo o grupo. Rodrigo, então, suas palavras aí para a gente iniciar depois do debate. Obrigado por sua participação. Obrigado, Sérgio. É um prazer terminar o dia num momento como esse. É sempre gostoso rever vários amigos, especialmente o Fábio, para vir discutir e conversar sobre uma obra que... O mais gostoso do livro do Fábio é que ele está contando histórias, e não meramente com o sentido de deixar uma marca de uma história que foi importante, porque ele está contando essa história com muita consistência para fazer e trazendo provocações do futuro. Essa festa vai continuar? Como é que vai ser? A gente tem, tá aí o Brasil como grande potência que pode ajudar a alimentar o mundo. Hoje a gente tem uma agenda de objetivos de desenvolvimento sustentável na ONU, né? Agenda de 2030, os países em tese imbuídos em buscar isso, segurança alimentar, segurança energética, erradicação de pobreza, mudança do clima. E aí o bacana do livro é exatamente trabalhar com base em casos, em história, esses desafios. O Fábio faz várias provocações e, no final das contas, esse é o mais gostoso, até porque a pesquisa acadêmica, puramente acadêmica, que na prática vira uma fotografia de um dado momento que fica lá, que é importante, sim, tem valor, mas eu gosto mais quando ela provoca, quando ela instiga e quando ela efetivamente gera oxigênio e faz a gente pensar a respeito. Especialmente para gerar mudanças e gerar a necessidade de se pensar sobre alguns temas que eu vou tentar pescar do livro do Fábio para justamente trazer essa ideia de como a gente vai ser jogando esse jogo, participando dessa festa como país nas próximas décadas. E o primeiro ponto que eu pesco do livro do Fábio, que para mim é trabalhando com as cadeias produtivas e alguns anos, é a questão da organização. Da organização / empreendedorismo, né? Eu sou lá de Ponta Grossa, Paraná, perto de Cooperativa Batavo, Agrária, Capal. Assim, você vê leite lá e depois você vê leite em outras regiões, você fica, não todas, mas, né, lá é sim um caso muito bonito e muito profícuo de famílias que têm áreas pequenas, como o Décio falou, que têm níveis de vida e qualidade de vida super elevado, né? Então, talvez um pouco por ter... pegando o meu histórico familiar e ter vivido em fazenda e crescido e visto muita gente lutar, empreender e tentar efetivamente fazer esse setor acontecer, que eu carrego um pouco de histórico disso. E é impensável, o André levanta a questão da pecuária, né? Sem organização e sem empreendedorismo, a heterogeneidade acaba vigorando com muita força. E talvez o grande desafio que a gente tem hoje na pecuária é de trazer milhares, quer dizer, mais dos milhares, né? Porque a gente tem pouco mais de 1 milhão de pequenos produtores que subsistem de uma pecuária de baixíssima produtividade, que na prática são pessoas que têm lá uns boizinhos, como a gente fala, e têm outras atividades para subsistir, e que acabam vendendo uns boizinhos aqui, uns boizinhos ali, aí tem toda a questão de vacinar, não vacinar, porque se não tiver dinheiro também não vacina. Tem um problema de febre aftosa no Brasil, que a gente faz desde 2005 que não tem, infelizmente, mas que é a capacidade de ter geladeira para guardar vacina em certos rincões desse país, o que parece uma estupidez, mas é uma verdade. Então, sem formas de organização e de catalisar conhecimento, gestão técnica para
permitir organizar um dado setor, uma dada cadeia. E aí, André, quando você fala da agricultura familiar e do pequeno, se esse pequeno pecuarista, esse pequeno que tem qualquer atividade produtiva, de baixíssima produtividade, sem organização, se ele não tiver o mínimo de organização e se ele não tiver acesso a um outro ponto que o Fábio fala, e todo mundo mencionou aqui, Embrapa, não tiver acesso à tecnologia, não tiver acesso, não só acesso à tecnologia, mas ele tem que ter extensão rural também, que é um outro ponto que ainda a gente tropeça, e a pecuária é crítico nisso. Então, se não tem organização, se não tem o acesso à tecnologia para poder chegar no segundo ponto que eu queria destacar, que é a produtividade, e o que vai exigir a questão da extensão rural e depois do acesso ao crédito, a pecuária, qual pecuarista que vai lá pegar dinheiro para investir na pecuária? Pegar dinheiro é uma atividade de risco, certo? O cara que tem até três arrobas por hectare ano, ele não pega dinheiro. E se ele não tomar dinheiro, ele vai continuar a vida inteira tendo menos de 3 arrobas por hectare ano. E esse cara, ele é um produtor que, por inúmeras razões, mas ele tem um dos grandes problemas dele hoje, que é um ponto que também eu gostaria de falar, que o Fábio pediu que eu comentasse, que é a questão da adequação ambiental. Então, o André mencionou um pouco isso. Então, estava no Ministério do Meio Ambiente um dia, a gente estava apresentando lá os nossos estimativas de custos para implementar o Código Florestal, e lá no Ministério do Meio Ambiente, uma pessoa do Ministério falou assim, tá, mas então você está sugerindo que você tem toda essa quantidade de pequeno pecuarista que vai sair da atividade, é um absurdo essa consolidação que acontece, o capital que toma lá a área do cara, mas o grande problema que você está mostrando aí é o custo dele se adequar? Falei, sim, se adequar a uma lei ambiental. Eu estou no Ministério do Meio Ambiente, e você trabalha no Ministério do Meio Ambiente. Porque a gente adora criar obrigação e criar regra, mas você não faz a conta do quanto precisa para cumprir aquilo, né? O Brasil adora ter isso. Porque o Brasil é muito proeminente, muito protagonista. Eu tenho desespero dessa palavra protagonista, porque ser protagonista é muito bonito, né? Sai todo mundo bem na foto, mas vamos fazer acontecer. E para fazer acontecer na cadeia da pecuária, na cadeia do leite, na cadeia de hortifruti como um todo, na própria cadeia da laranja, né, que passa por momentos muito cíclico, mas assim, tem como... Hoje a gente vê cacau, por exemplo, o que a indústria de cacau está começando a se organizar para trabalhar em expansão de produção de cacau, porque as indústrias que produzem chocolate estão tendo uma falta de cacau. E o Brasil, felizmente, voltou com força. E a ideia é o Pará, que é produzir mais que a Bahia. Mas de que forma fazer isso sem organização? De que forma fazer isso sem acesso à tecnologia? De que forma fazer isso com gestão, com planejamento, que é um elemento que o Fábio mostra no livro de forma muito enfática? Sem isso, risco, e o risco, como o André falou, ninguém vai querer os 100 hectares lá no Piauí, André. Lá naquela região que você falou, 900 milímetros, não decola. Então, infelizmente, hoje, dessa, a gente tem muito mais qualidade de informação, eu gosto de olhar vários temas como se fosse uma escada, né? Que a gente vai subindo essa escada. Então, a quantidade de informação, e o Fábio trabalha isso muito bem no livro, e foi ótimo ter lançado em inglês, Décio, porque acho que em toda a discussão de sustentabilidade que a gente vive na Agroícone, ter que explicar a agricultura brasileira para gringo dá desespero, às vezes. Então, Fábio, parabéns por ter feito primeiro em inglês. Acho que é ótimo isso. Justamente porque a consistência tem que qualificar os debates hoje em dia. Não dá para ficar falando genericamente. Então, aí, para não me alongar muito... Então, eu falei da questão de organização e de empreendedorismo, para depois poder ter acesso à tecnologia, para aumentar a produtividade, para aumentar a capacidade de um determinado setor, de uma agricultura baixa, de uma pecuária de baixa produtividade, começar a ganhar dinheiro com isso. Porque o Décio falou, né, a gente tem 2 ministérios da agricultura, agora não tem mais, mas ainda tem, porque não dá para entender direito o que aconteceu e ainda vai voltar. E aí tem o Ministério do Meio Ambiente, e aí tinha pesca, agora a pesca voltou para a agricultura. Tá.
Mas a grande questão é que uma coisa que me intriga também, e eu tenho tido debates calorosos aí com pessoas que são muito críticas do agronegócio, o malfadado agronegócio, que só quer o mal e só destrói, só causa coisa ruim, é que você precisa ter coexistência dos diferentes sistemas produtivos. Se o cara produz beterraba orgânica, que ótimo, desde que ele ganhe dinheiro com isso. Se ele não ganhar dinheiro com isso, não vai adiantar nada ele produzir beterraba orgânica. Hoje a gente fala em sistemas agroflorestais, ótimo, isso é bom, isso é um começo, está começando a se trabalhar, a se pensar isso, a estudar business case para isso, para ter informação, para ter qualidade, para ter consistência. De novo, o Fábio toca nisso no livro, baseado nos cases, em toda a análise de pesquisa que ele fez. E isso é algo que, para uma academia, a gente está aqui no INSPER, é super importante, porque se os setores só vão se desenvolver se eles tiverem essa consistência de informações, seja para a sua gestão financeira, seja para poder alcançar o ganho de produtividade que precisa. Hoje a gente discute, né, Beth, a questão da produtividade na cana e o salto que ainda dá para dar de produtividade na cana, e, felizmente, com as novas tecnologias que estão no pipeline, daqui a pouco, efetivamente... Só que aí você tem a questão de trazer essas tecnologias que vão estar disponíveis para dentro do ciclo de renovação de canavial, para depois de tanto tempo poder se apropriar desse ganho de produtividade em escala. Então, esses elementos se tornam absolutamente críticos dentro dos desafios que o Fábio propõe e nos faz pensar. E aí eu gostaria de tocar em dois pontos finais. Quando a gente fala de adequação ao Código Florestal, e o Fábio conta um pouco do começo, do amadurecimento dessa discussão de desenvolvimento sustentável, que algumas cadeias, ele cita o exemplo da Única, começaram a passar alguns anos atrás e passam hoje no Brasil, o tal do Código Florestal, que muita gente acha que é um absurdo, mas se tem um consenso relativo que ele é um meio de caminho da lei lá de 65, toda bagunça de lei que a gente tinha no Brasil, ele permite a agricultura brasileira. O Fábio falou, 96% já está no CAR, agora fechou ontem, saiu o relatório, 97,6%, se não estou enganado. Ah, mas daí tem área que tem mais de 100% cadastrada, como é que pode? É um absurdo, é tudo furado. Tem porque a área base de cadastramento que o governo usa é o Censo 2006, com algumas informações específicas de alguns estados que tem, Espírito Santo, Mato Grosso, só que a gente está em 2016, então... Os 5,4 milhões de produtores, será que não aumentou, diminuiu? Então, a gente fica... que já era meia boca, né, André? Então, assim, agora o IBGE está falando, sim, precisamos ter informações detalhadas, e é um absurdo a gente não ter. Mas, no final das contas, 97% de área cadastrada em 2 anos, né, como uma base para se trabalhar toda essa fotografia mais detalhada de uso da terra no Brasil, está mostrando que a gente tem aí, declarado pelos produtores, quase 100 milhões de hectares de vegetação nativa. Então, isso é um ativo, isso é transformar uma externalidade negativa em externalidade positiva. Só que a gente precisa botar no chão a lei, a hora que entrar no processo de compliance de verdade, agora programas de regulação ambiental, aqui em São Paulo está uma briga porque o Ministério Público quer derrubar, porque ele achou o código que vale é o velho, não é o novo... Vencidos esses gargalos regulatórios e o processo de adequação efetivamente acontecendo, a gente está começando a discutir isso, a gente trabalha muito com esse tema na Agroícone. Lá no exterior, quando você tem um Consumer Goods Forum, que tem 410 empresas que faturam trilhões, que hoje falam de bem-estar animal, de desmatamento zero, de segurança dos alimentos, de água, de questões sociais, de todas essas certificações... Quando você pega um Consumer Goods Forum da vida que tem um poder de mercado violento, trazendo os grandes bancos junto ainda, sentado com eles, para falar, vocês têm que fazer isso aí, para discutir, escuta, nós fazemos isso aqui na agricultura brasileira, seja no cara da beterraba orgânica, no serviço no sistema agroflorestal, ou no cara de 40 mil hectares de soja no Mato Grosso. Qual é o problema? No eucalipto, que a gente planta aqui também, e que tem que usar formicida assim, porque se você não usar formicida... No Brasil é tropical, meu amigo, não é na Europa. E aí meu eucalipto não vai nascer. Então, todo o recheio, a qualificação para discutir sistemas passa por uma lei chamada Código Florestal, que, uma vez implementada, dá mais robustez para a gente brigar. E aí, para discutir um outro aspecto,
que é a questão de política de crédito. O André mencionou um pouco isso. Acho que está realmente na hora, talvez passado da hora, da gente rediscutir o modelo de política de crédito no Brasil e de incluir nesse modelo de política de crédito a questão de meio ambiente. Porque se o produtor está cumprindo, e é um custo, porque é um custo de oportunidade que ele não vai poder se apropriar, porque é uma liability dele, porque a lei manda ele preservar a vegetação, ele tem que ter pelo menos um juro diferente de quem não cumpre, pelo menos, para não dizer outros benefícios, como hoje se fala de pagamentos de serviços ambientais, mas aí é uma agenda em construção, eu entendo. Mas essa lei, a política de crédito, aí tem lá o plano agricultura baixo carbono, né, André, você falou da intensificação da pecuária, sim, é possível intensificar, mas também não é todo lugar, não vamos sair intensificando aí, porque ninguém joga dinheiro no ralo, certo? Agora, se tem lá 3,5 milhões de pastagem no Mato Grosso que pode servir para soja, pô, vamos orientar, porque é produtiva, vamos orientar essa agricultura nessa área, em vez de desmatar. Tem toda a discussão, e isso passa por uma revisão de crédito, para a gente sair de um modelo que deu certo até agora, mas está se mostrando capenga. E está se mostrando que a iniciativa privada está começando a entrar, está começando a abocanhar e vai fazer isso cada vez mais. Faz todo sentido. De novo, entra na questão da organização e do empreendedorismo, porque você vê a força que a OCB e todo o sistema cooperativo tem na questão do crédito. É muito pulsante. Então, eram basicamente esses os pontos que eu queria trazer, e muito com essa provocação que o Fábio nos faz, né, de pensar essa agricultura e essa coexistência dos setores, que eu queria fechar com isso, né, do pequeno, do grande, do médio, mas que ele precisa ser um business, ele precisa ganhar dinheiro, porque se ele não ganhar dinheiro, ele vai ser subsistência. E subsistência, infelizmente, vai existir por muito tempo ainda, mas ela tenderá a acabar cada vez mais. E para um pequeno agricultor que subsiste da atividade, cumprir todas as leis ambientais e, quiçá, trabalhistas, não é fácil. Então, assim, como promover isso, como organizar todas essas cadeias, esses diferentes sistemas, num espaço enorme que a gente tem, usando toda a área de pastagem disponível, para que a gente chegue lá em 2030. A gente imagina lá em 2030... o Brasil com uma área efetiva de pastagem na casa de 162 milhões de hectares. Ah, vão perder muito. Se a gente aumentar a produtividade, o André falou, até 3 arrobas não é nada. O cara que produz de 3 a 6 já é pouco. O cara dá para ir para 12, dá para ir para 15. Só que tem que ter tecnologia, tem que ter apetite para isso, tem que tomar crédito para isso, tem que ser um business de verdade, e não tá ali umas vaquinhas que depois eu vou vender e vou atravessar. Sem vacinar, e aí a coisa é a formalização também que esse movimento de dinamismo que precisa ter para fazer essa festa acontecer cada vez mais, para que a gente efetivamente se torne o grande provedor de alimentos para o mundo, cada vez mais diversificado, com o cacau. Até provoquei o Eduardo lá do cacau. Falei, Eduardo, quero dado de cacau fino, cara, porque esse negócio de cacau fino está crescendo. E o Brasil precisa começar lá. Você vai na Califórnia, tem inúmeras empresinhas de bean to bar. Aqui no Brasil tem a AMA, tem algumas Mendoá começando a acontecer. Ele falou, Rodrigo, nós não temos os dados. Ele falou assim, se você acha que a pecuária era... Se a gente achava, quando eu estava lá no GTPS, na Dow, a pecuária era a cadeia desorganizada, ele falou, você não imagina o que é o cacau. Então, assim, né, a soja, o algodão, o milho, a cana, o eucalipto, mas tem outras cadeias que são super relevantes e que têm um potencial enorme. Só que se não passar por organização, por empreendedorismo, depois por ajeitar toda a questão de crédito e compliance ambiental e social, a coisa fica bagunçada. E aí, para ficar dependendo de política pública eternamente, essencialmente pensando em subsistência, a gente não vai se apropriar dos recursos que tem. E aí a gente vai sempre chegar a menos do que pode. E acho que passou da hora do Brasil chegar a mais do que pode. Então eram essas as minhas contribuições. Parabéns, Fábio. Obrigado, Rodrigo.
Fábio, você quer comentar aqui antes de a gente passar para a plateia ou a gente vai fazendo pergunta? Eu gostaria muito de passar para a plateia, mas rapidamente. André Pessoa, caso da pecuária. O André Nassar escreveu um artigo sobre lacuna de produtividade. E esse é um grande problema no Brasil. Gestão de pessoas. Eu sou um pouco mais otimista. O filho do Piccoli, lá em Sorriso, é agrônomo. Já está tocando a fazenda. Lá em Primavera do Leste, na Unicoton, uma cooperativa de geração, de nova geração, a filha de um dos fundadores da cooperativa, chamada Isabela, advogada, não só está engajada nos negócios da família, mas já é conselheira, diretora da Unicoton. Gestão de pessoas, eu vim de perto lá no oeste da Bahia, com o Rodrigo. Então, imagina formar pessoas no oeste da Bahia para desenvolver 70 mil hectares de terra. E ele formou pessoas. Eu vi. Mais do que liderança, engajamento. E, logicamente, conhecimento técnico. Certo? Então, organizar é uma obra de amor. Né? Décio, você citou meus trabalhos de ação coletiva. Eu vou lançar um termo novo para vocês, que a gente tem trabalhado no Missouri. Ação coletiva, em geral, ela é defesa, né? Vamos fazer nome político. Vamos defender margem. O que a gente vê hoje é empreendedorismo coletivo. O empreendedor, não se iludam, não é o Steve Jobs. O Steve Jobs tinha o Steve Wozniak do lado dele. O cara da Microsoft tinha uma equipe. Então, hoje, empreendedorismo não é uma pessoa só, não é só o Pinesso ou o André Maggi. É uma equipe. Da mesma forma, na Única, na ProSoja, na CBMT e na Embrapa. Empreendedorismo coletivo. Rodrigo, sustentabilidade. Eu acho que isso é uma agenda potencial fabulosa para o Brasil. O Brasil ratificou o Acordo de Paris, né? E se comprometeu a reflorestar 12 milhões de hectares, está errado? E a trazer de novo para a produção 14 milhões de hectares de pastagens degradadas. Isso é uma baita de uma agenda. Com essa história do cara, a gente tem uma história para contar lá fora. E com os trabalhos que você cita, a gente tem uma história para contar lá fora. Eu contei a história da Única lá fora. O Marcos Young, ex-aluno seu internet, quando foi diretor-presidente da Única, introduziu a agenda da sustentabilidade da Única. Hoje, temos mais de 30 usinas com certificação com suco. Qual é o número recente, Matt? 30? 32. Vamos visitar a usina São Manuel. Vamos visitar uma usina da Cosan. É outra coisa. Mudou. Tá? Essa agenda, esses ganhos, a gente não conta.
o Brasil tem que falar mais alto. Né? Isso é empreendedorismo coletivo com parceria público-privada. Né? E o último desafio, de novo, o Marcos Yang, que agora lá na BR Foods, em Singapura, nós precisamos chegar no consumidor final. A cadeia de valor do Brasil acaba no Porto de Santos. Acaba no Porto de Paranaguá. A cadeia de valor da soja no Mato Grosso acaba no armazém da Dreyfus em Sorriso. Ou em Sinop. Tirando raríssimas lições, você citou a BR Foods, eu vou citar a Cochupé. Quem já ouviu falar na Cochupé? É a maior cooperativa de café do Brasil. 12 mil produtores familiares de café. A Cochupé exporta café diretamente para mais de 31 países. E o diretor de exportação da Cochupé vai visitar cliente na Itália, na Alemanha, no Japão, nos Estados Unidos. Cochupé. Vão lá para Cochupé. É pertinho. 3 horas e meia de carro. Menos. Mas são exceções. Outra agenda de futuro. Né? Então, com isso, eu encerro os meus comentários. Gostaria muito de escutar para a tempo, professor Sérgio. Legal, obrigado, Fábio. Já tem uma pergunta ali do professor Marcos Neves, nosso coautor, parceiro de longa data. Aí. Obrigado, Sérgio. Eu queria, antes de mais nada, agradecer o INSPER por sediar esse evento maravilhoso. Eu tenho 2 comentários rápidos e 2 perguntas rápidas. Primeiro comentário, Fábio, é de parabéns, né? E dizer do meu privilégio de te conhecer desde 1988. E o ano que vem faremos 30 anos de relacionamento, onde eu tenho um fluxo de aprendizado maior do que o que eu consigo passar para você. Né? Então, isso doutor é... Sifu. Segundo ponto, Fábio, que eu queria relatar de emoção de estar aqui hoje, é que eu participei do seu primeiro livro, né? Que é o livro do Agribusiness Europeu, que esse ano, coincidentemente, completa 20 anos e que foi fruto de uma viagem nossa à França e que me permita dar um dado pessoal. Né? Nessa viagem, você conheceu a sua maravilhosa esposa de hoje, né? A Mariel, que está te assistindo aí ao vivo. Então, eu queria fazer essa referência. Nesse mundo globalizado, eu recebi aqui uma pergunta. Então, eu tenho que ler uma pergunta que chegou do auditório, né? Do auditório externo, e depois eu vou fazer a minha pergunta. A pergunta que chega é de um brilhante engenheiro agrônomo, coincidentemente formado na Esalq também, né? E que está às 6h45 da manhã assistindo essa sessão desde Singapura. Né? E a pergunta do meu querido amigo Marco Jean, que está aqui para a mesa. Quando o Brasil e os Estados Unidos vão coordenar melhor para promover os seus modelos de alta produtividade e sustentabilidade como solução para a agricultura mundial? Infelizmente, não é essa a narrativa que tem sido defendida pela FAO e demais organizações internacionais. Então, a pergunta do Marcos está mais ligada aí à política agrícola das nações, para a audiência. E eu queria fazer a minha mais na questão organizacional também para a mesa. O livro do Fábio está falando do futuro da agricultura. Faz uma brilhante análise do que foi até o momento e fala do futuro. No mundo dos negócios, que passa por uma revolução impressionante, nós estamos vendo no Uber, Airbnb e uma série de outras coisas que têm sufocado negócios e vão trazer, sem dúvida nenhuma, melhor uso de ativos, ativos mais compartilhados. E eu queria perguntar para vocês o que vocês acham que vai ser a agricultura daqui a 10 anos com Uber de máquinas, Uber de crédito, Uber de colheita, Uber de plantio. E a minha provocação é o seguinte, nós olharemos para a agricultura de 2016 em 2026 como hoje a gente olha para um orelhão.
Essa é a minha provocação e eu queria que vocês explorassem como que esses modelos de compartilhamento chegarão na agricultura e permitirão um uso de ativos muito melhor de alguém que a gente sabe que tem muita ociosidade de ativos. Obrigado, Fábio. Parabéns. Maravilha de contribuição que você dá para nós todos aqui. Respondendo a pergunta do Dr. Cusca, de Singapura, e Cusca, um grande abraço para a Dani e a sua família. Eu sou cético. Eu morando nos Estados Unidos, eu não vejo culturalmente o americano se engajando com o produtor brasileiro. Né? Eu moro no meio oeste, você conhece onde eu moro. A cultura é muito fechada. 80% dos meus alunos são filhos de produtores do Missouri. Eles não têm passaporte. A grande maioria nunca cruzou para Illinois ou para Iowa. Que saem para Nova York ou para Califórnia. Marcos, o gap, a lacuna cultural é muito grande, principalmente no produtor americano, salvo raríssimas exceções. Tem lideranças magníficas, isso é a grande sorte nos Estados Unidos. De vez em quando surge um Abraham Lincoln no meio de Illinois, surge um Barack Obama do Havaí, né? E a gente está com os Temers, Cunhas. Salvo essas exceções, doutor Cusco, eu não vejo engajamento. Gostaria de escutar os demais, mas não acredito. A sua pergunta, Marcos, de tecnologia, olha, eu, como pesquisador, eu me concentro em inovação organizacional, como o Décio colocou. Né? Eu acompanho menos inovação tecnológica, a não ser quando eu tomo um vinho na casa do Geraldo. Né? Para me atualizar. Mas você é um visionário, tem escrito muito sobre o futuro, e eu não duvido nada. Né? Que a agricultura 2006 vai ser um orelhão comparado à agricultura. Não, a agricultura 2016 vai ser um orelhão comparado à agricultura daqui a 10, 15 anos. Só que esperem mais consolidação, a não ser que tenhamos políticas públicas atuantes. E ou o produtor acorde, saia do berço esplêndido e se junte a uma OCB, a uma ProSoja, a uma Única, a uma Cooperfin. Tá certo? Não vejo outra saída. Há algo mais? De forma muito breve, um dos pontos que o Marcos levanta, essa questão então do futuro, da, a visão do orelhão, não é? Nós temos que virar algumas páginas que nós estamos muito ainda receosos de fazê-lo. Nesse momento, e o meu aluno, o Gustavo, está por aqui, ele estuda o tema da subcontratação de serviços para produtores de café. Você falou, nós temos uma capacidade ociosa enorme e se discute no Brasil se vai poder subcontratar ou não o sindicato, não sei o quê. Ou seja, nós temos ainda que virar uma página institucional, porque a tecnologia não espera, ela corre, corre, corre. Não é? E o agricultor, enquanto isso, ele não tem os sinais claros de que ele pode ter muito menos investimento fixo, ele pode utilizar de forma... Uma crescente indústria de serviços se estabelece no Brasil. Também, não é?
Também. Quero lembrar que em 78, foi a primeira vez que eu fui aos Estados Unidos, eu trabalhava com fertilizantes, eu fui ver um indivíduo que vendia fertilizante colocado na lavoura. Aquilo para mim, falou, poxa vida, como? Quer dizer, o agricultor não precisa ter nem o equipamento? Não, não, eu vendo, coloco lá. Isso em 78. Né? Então nós temos que virar a página institucional. Subcontratar não é pecado, não. E vamos ter sindicatos fortes que protejam o trabalhador. Isso é outra questão. Né? Respondendo à pergunta do Marcos Yankee, né, quando o Rodrigo falou que o livro do Fábio ajuda pra caramba para explicar a agricultura para gringo, a nossa agricultura para gringo, e de fato vai ajudar tremendamente, né, eu fico lembrando das vezes que eu tentei explicar ICMS para gringo. Né. O gringo tinha certeza que eu não conhecia nada do assunto, porque não podia ser uma explicação tão complicada o nosso sistema tributário. Então, eu fico pensando como é que esses caras vão, de forma coordenada, né, a gente conseguir fazer uma gestão lá fora. Eu acho que, em alguns aspectos, talvez em algumas cadeias, a gente possa colaborar quando houver uma convergência muito grande de interesse, de interesse dos americanos com o nosso em algum aspecto, sobretudo nessa questão de lidar com a Ásia, né, como demandante. Mas é bem difícil. Eu acho até porque as características da agricultura brasileira, tropical como ela é, e com as nossas grandes diferenças, apesar de algumas convergências no pacotão de tecnologia, mas a gente tem as nossas idiossincrasias aqui e as nossas histórias que a gente tem que contar, porque elas não são iguais. Como, por exemplo, a da questão ambiental, é completamente distinta do que os americanos têm para contar. Nós vamos ter que fazer a nossa narrativa lá fora e mudar, talvez, o jogo, como o Rodrigo sugere, de, olha, o que era um pênalti para os nossos produtos pode virar um ágio, né, se a gente vencer a batalha da comunicação, né? Então, eu acho que a gente tem muito o que fazer ainda sozinho antes de fazer vamos dizer, junto com os outros. Né? Talvez tenhamos até mais para coordenar aqui dentro da América Latina, né, algumas ações que são parecidas, os nossos desejos com o dos argentinos, o dos uruguaios, dos paraguaios. Né? Então, eu também sou cético em relação a essa possibilidade de junção. E a questão que o Marcos Neves coloca. Marcos, de novo, eu tenho certeza que uma parte da agricultura a gente vai estar olhando para hoje e olhando, vendo um orelhão. Né? Até pensando nisso, os números que o Fábio mostrou aqui de produtividade, se a gente tivesse a possibilidade de desagregar, são números agregados, mas se a gente desagregasse por, sei lá, níveis de tecnologia ou de produtividade, tem um grupo cuja produtividade é muito mais impressionante. Porque a gente está comparando aqui níveis de produtividade nossa com dos americanos, onde há uma certa homogeneidade, né, do sistema de produção entre produtores. O do Missouri não é muito diferente do cara que está lá em Ohio, do cara que está no Iowa, que está em Illinois. É o mesmo pacotão. Aliás, quando você viaja lá, é monótono, porque parece uma lavoura só, de um lado ao outro do país. Aqui, se a gente começar a abrir esses números e segmentar por diferentes modelos e diferentes pacotes de uso de tecnologia, tem um grupo pequeno que está muito acima de 4% ao ano, mas há muito tempo. E esses caras vão estar fazendo essa agricultura do futuro, não tem dúvida nenhuma. Né? Com um componente de inovação disruptiva, que é o que vem por aí na frente, não é? É o processo de aceleração do uso da tecnologia, mas é começar a quebrar uma série de paradigmas, como você tem muito bem apontado, mas a gente vai estar convivendo, e a gente já convive, com uma parcela da agricultura que é o retrato do Brasil, daquela produtividade que o Fábio mostrou do Brasil, ou seja, é muito próximo de zero, né? Se não negativo, né? Em alguns períodos. Né? Então, a gente vai acontecer. Agora, como o professor Décio falou, tem diversas agriculturas no Brasil. Tem uma delas que está numa velocidade de transformação e de inovação extraordinária que a gente vai mostrar e vai conviver com ela. Mas não é
todo mundo que vai nesse processo, nem são todas as cadeias, como o Fábio apontou bem no livro. A questão da organização da cadeia vai ser fundamental para que a gente possa incorporar inovação e, no final do dia, produtividade. Né? Se eu puder, só um ponto do Marcos Yankee. Eu também sou cético, eu não vejo que a gente vai junto com os Estados Unidos vender um modelo de agricultura tecnificada e sustentável para o mundo. Quando na prática poderia fazer isso, mas por várias razões, o Fábio levantou algumas, acho que a gente não vai. Eu lembro quando eu estava num programa do USDA sobre mudança do clima e agricultura americana de baixo carbono, o cara que levava a gente lá nas visitas e ficou viajando junto, eu perguntei para ele, você tem área preservada no Conservation Reserve Program, que é um programa do USDA que o produtor ganha uma grana lá por 10 a 15 anos para manter a vegetação, depois ele pode converter para plantar milho, se ele quiser. Eu perguntei para ele, você tem CRP? Ele falou, tenho. Está acabando os 10 anos, meu é de 10 anos. Eu falei, você vai converter? Não, it's good for hunting. Eu falei, meu Deus, meu, a gente está num... Assim, não dá para comparar, é outra... Não estou defendendo caça no Brasil, por favor, mas... Assim, é outro nível, é outra realidade. Mas o Marcos, acho que o mais instigante para mim é que se nós, brasileiros, não formos vender o nosso modelo lá fora, não são os críticos do setor agrícola que vão fazer isso. Né? E não são os europeus, certamente. Então, nós temos que vender e nós temos que fazer. Se os americanos quiserem junto, vamos junto, mas eles não vão junto. Pelo menos no curto prazo, acho que não. E outra, o americano não tem tecnologia tropical. Certo, Geraldo? Quem tem tecnologia tropical é um país, Brasil. No último encontro da American Association of Agricultural Economics, em agosto, a gente fez uma mesa organizada pela minha chefe, Jill Finlays, e o Peter Goldsmith, que é um catedrático da Universidade de Illinois, da indústria da soja. O Peter conhece o Mato Grosso melhor que todo mundo aqui. Ele foi amigo do Daniel Hiromoto. E eles têm um projeto, a gente tem Missouri, Illinois, Mississippi State, um projeto em Moçambique, para levar semente melhorada de soja para a agricultura familiar em Moçambique. De onde vem a tecnologia do USDA? Lógico que não. Né? Então, por essas e por outras, levar tecnologia para fora, principalmente para países na zona tropical, é o Brasil. É outra oportunidade, né? Com organização, com liderança pública e participação privada, vira mais um case de sucesso. Imagina, o Brasil ajuda a África a solucionar seu problema de segurança alimentar. Ok? Tá bom ou não tá? Tem que sonhar, gente. Tem que fantasiar, senão a coisa não acontece. Né, doutor Onofre? Obrigado. Perguntas, pessoal? Tem... Boa noite, Fábio. Primeiro, parabéns e obrigado pela apresentação. E a minha pergunta é quanto ao empreendedorismo. A grande massa de produtores, como vocês falaram aqui no Brasil, é de pequenos produtores. E como esses pequenos produtores podem fazer para realmente empreender sem ser esmagados ou soterrados pelos gigantes da indústria? Primeiro, iniciativa. Sair do berço esplêndido. Segundo, ter acesso à tecnologia. Hoje, o produtor está na mão das revendas. Nada contra a revenda na multinacional. Mas a revenda na multinacional não está lá para ajudar o produtor. Está lá para vender produto. Então, o Collor, em 1990, acabou com a Embraer. E desde então, a gente não tem mais
assistência técnica federal, a não ser por UNAF, né? E alguns cases de sucesso estaduais. Tá? Então, primeiro é empreendedorismo. Tem que sair do produtor. Eugênio Pinesso, década de 50, ele pegou um carro, um fusquinha, um ônibus, em Peramiru, norte do Paraná, e foi visitar a colônia dos alemães de Entre Rios para conhecer uma palavra chamada calagem. E, com isso, ele ficou milionário. Ele percebeu que terra barata não é terra improdutiva. Basta investir em correção de pH e fertilidade de solo. Iniciativa. Ok? E cooperativa. Né? O produtor que não se associa à cooperativa está fora, porque não vai ter margem. Né? Quem compra insumo na revenda e vende balcão para a multinacional, não tem margem. Não vai. Por melhor que seja de produtividade, não sobrevive economicamente. Uma palavra só complementando o que o Fábio coloca, o sistema de extensão que muitas cooperativas montaram é algo digno de ser visto. Compras em comum, tecnicamente calcadas em experimentos muito bem conduzidos. Ou seja, a empresa que quer vender vai lá e tem que mostrar o produto. Então, mais uma vez, ação coletiva fazendo compras em comum de forma muito bem vai feita. Vai lá conhecer a Fundação ABC em Castro. Quem quer conhecer como é que se adapta tecnologia da Embrapa, ou da Monsanto, da Syngenta, para a condição local, vai lá na Fundação ABC. Passa uma semana lá. Hã? Fundação MT, mas lá é mais longe, né, André? É mais longe, é. Mas não. Depois desta magistral apresentação do grupo, do professor Shaddad, nosso amigo do Mato Grosso, e reconhecendo, Fábio, a diversidade que você colocou no seu livro, e também vendo ambientes diferentes no Brasil e no mundo, na produção de alimento, eu também tenho aqui, lanço a vocês, um desafio e, ao mesmo tempo, um conflito. Nós estivemos no nosso grupo do agro no Mato Grosso, recentemente, agora semana passada, no estado do Paraná. Estivemos nos Estados Unidos, na região produtora de soja, milho. E esse conflito ele foi gerado por uma necessidade do Mato Grosso de fazer a verticalização, ou seja, a agroindústria, no cooperativismo. Eu vejo que nós temos pontos a ponderar, que é a questão da logística. Estamos, como todos sabem, muito longe do escoamento. Sabemos que o Brasil passa por problemas enormes advindo dessa política que nós assistimos ao longo dos tempos. A minha pergunta é: o cooperativismo como coletivo, ele é um pouco diferente nos estados e também no mundo. Só para os senhores terem uma noção, das nossas 15 cooperativas, a mais velha
não ainda alcançou 15 anos. As 15 cooperativas detêm hoje 2 milhões e 500 mil hectares que produzem e está na mão de 1.280 cooperados. É uma realidade muito diferente das cooperativas do Paraná, onde Coamo tem 28 mil cooperados, eu nem sei quanto eles detêm. Mas são realidades diferentes, onde o cooperativismo tem de atuar de maneiras diferentes. A minha pergunta é, no Mato Grosso, a primeira escola de cooperativismo surgiu no Rio Grande do Sul, a ESCOP. A segunda está quase no término de registro no Ministério, no MEC. Eu pergunto para os acadêmicos que estão aqui, se nós estamos fazendo certo de preparar a nossa gente, que o Pessoa falou mesmo, preparar as nossas cooperativas. Elas têm um projeto muito diferente do projeto americano, do projeto do Paraná e do Rio Grande do Sul. Se nós estamos no caminho certo, nós vamos ter a nossa faculdade de cooperativismo, que ela está objetivando preparação de dirigentes e de executivos nas nossas cooperativas. A pergunta é essa. Estamos no caminho certo? É isso mesmo? Eu sou viesado, né? Eu participo do projeto. Logicamente que sim. Né? Mas, doutor Onofre, não espere resultados em 5, 10 anos. A cabeça do produtor do Mato Grosso ainda é crescer na horizontal. Certo? O produtor mato-grossense ainda tem esse afã de preciso arriscar, preciso comprar terra, preciso alugar terra. Então, um pouco de recurso para investimento que ele tem, ele vai investir na horizontal. E aí, não tem dinheiro para investir em fiação de algodão, projetos de logística, usinas de etanol, etc. A gente deu o único exemplo da Copa e Fibra. Décio, modelo de nova geração. Dos 200 cooperados da Copa e Fibra, somente 32 colocaram dinheiro na fiação. Então, você tem uma unidade de negócio separada dentro da cooperativa, cujos cotistas, não é todo mundo, são 32. E, by the way, tem a sua governança e a sua gestão. Participar de cadeia de valor, doutor Onofre, requer, a gente conversa muito disso, dinheiro. O que vocês têm é acesso a hectare. Pergunta para o pessoal das trendings. 2 milhões e meio de hectare é muita coisa. Fecha negócio com a DM, com o Cargill, né? Facilmente. Mas quer participar de projetos de logística? Precisa tirar o dinheiro do bolso e colocar. Equity, patrimônio, não é dívida. Ok? Isso é cabeça de produtor. E você sabe que mudar a cabeça é demora. Pergunta ali? Ah, sim. Pois não. Pois não. Bom, boa noite a todos. Para mim é uma satisfação enorme estar aqui em São Paulo à noite discutindo agro. É um espetáculo, realmente. Como urbanoide que sou, então estou sendo brindado aí com essa aula do rural, né? Bom, meu nome é Guilherme Junqueira, eu trabalho na Nestlé, no departamento agrícola da empresa. Então,
Então, a minha pergunta ao professor pesquisador Dr. Fábio Chadade é no sentido de que o agronegócio é um tema bastante interessante, mas tem havido uma reflexão positiva e provocativa de um outro tema, de um conceito da agrossociedade, onde existe um consumidor cada vez mais preocupado com questões aí de segurança alimentar, de nutrição e de origem da produção dos alimentos. E eu acho que, sem dúvida nenhuma, essa é, sim, conforme a sua colocação, uma agenda extremamente positiva para ser desenvolvida. A minha pergunta seria no sentido dividido em dois temas. O primeiro, se a gente pensar em sustentabilidade do agro para a produção de alimentos de qualidade e de origem rastreável e sustentável, como enfrentar o desafio dessa sustentabilidade que, em princípio, deveria passar pelo pressuposto de fazendas rentáveis e produtivas, uma atividade socialmente inclusiva, com conservação de recursos naturais, sobretudo água e solo. Mas como passar por tudo isso e assegurar que essa sustentabilidade vai talvez se concretizar com a motivação da perpetuação das futuras gerações de produtores e de trabalhadores rurais? Por exemplo, com um dos desafios clássicos que hoje a gente tem em voga, da questão de trabalho escravo infantil em algumas propriedades, e a gente não pode, às vezes, motivar uma futura geração para aprender o ofício com os seus pais, seja produtores, seja proprietários ou trabalhadores. Esse é o primeiro tema. O segundo tema de pergunta que eu gostaria de colocar, no que se refere, é que exemplos outros países com agricultura desenvolvida poderia trazer para o Brasil no que se refere à conexão do consumidor ao produtor rural e vice-versa. No momento que um consumidor possa, talvez, abrir a embalagem de um produto a ser consumido e conseguir imaginar o desafio que foi produzir aquele produto numa cadeia produtiva ordenada ou não, e vice-versa. Como levar a imagem do consumidor ao agricultor, exemplos pegos de países que têm, talvez, essa característica, para que o produtor também entenda a sua responsabilidade numa produção de alimento sustentável. Obrigado. Eu vou responder a sua segunda pergunta. O primeiro exemplo que vem à mente é do seu setor, e é uma cooperativa chamada Organic Valley, somente de produtores de leite orgânico. Essa cooperativa... são cerca de 1.000 produtores, sediados em Wisconsin, mas no meio oeste, eles têm 50% de market share na gôndola do consumidor no leite orgânico. Tá? Como é que eles fazem isso? Está na embalagem. Agricultura familiar, os nossos donos são produtores familiares, o nosso leite é orgânico e a gente não usa o hormônio lá de crescimento. E investir na marca. Você pega o preço recebido por esses produtores, desde que o Organic Valley foi criado na década de 90, está sempre 30%, 40% acima do preço médio da região. Tá? A sua primeira pergunta é marca do pênalti para o Rodrigo, que é o expert. E eu devolvo a pergunta para o setor. Por que que o Lente, Guilherme, Ricardo, Roberto, Marcelo não participou na festa? Por favor, se pronuncie. Primeiro, Rodrigo. Eu vou falar rapidamente. Acho que tem... quando a gente olha as demandas de sustentabilidade hoje, falei do Código Florestal, mas hoje bem-estar animal é um tema que está absolutamente marcante e eu acho que o Brasil não está preparado para isso como deveria estar.
temos uma lei, tem iniciativas, temos projetos que o Ministério toca com o setor privado, mas acho que ainda esse tema vai dar dor de cabeça para a gente. E ele está no conjunto aí do que é desenvolvimento sustentável. Que se tocar na questão social, da questão de sustentabilidade, começa a complicar mais ainda, porque o ambiental já é difícil, o social, num país complexo, enorme e cheio de heterogeneidade como o Brasil, se torna mais difícil ainda trabalhar. Mas é importante de ser trabalhado. Então, e aí, conectando esse conjunto de elementos com essa percepção do consumidor e do produtor em relação à importância dele produzir, seguindo... Eu acho que o produtor está cada vez mais agregando o que a gente chama de boas práticas agrícolas, e se ele não o faz, ou é porque ele é o pecuarista, tem umas vaquinhas lá que está grilando terra e um dia vai vender aqueles boizinhos, que o boi é a forma dele valorizar a terra lá na Amazônia e por aí vai, ou ele não faz porque ele não tem acesso a crédito, não tem organização e não tem condições de manejar aquela determinada tecnologia ou aquele determinado insumo para melhorar a prática produtiva dele. Então, de novo, acho que todos esses elementos aí de sustentabilidade que são importantes e que passam por um ponto que o Fábio levanta, que é a cultura do produtor, que é como ele está acostumado, porque ele aprendeu com o pai, que aprendeu com o vô, que vem carregando isso de décadas e décadas e gerações. Então, esse mudar a cultura de como fazer, e bem-estar animal é um exemplo... absolutamente lindo, porque se a gente... lindo e perigoso, porque dependendo da prática de bem-estar animal, a melhor prática é não comer carne nenhuma, não mata o frango, deixa tudo solto por aí. Vai comer ovo, só ele lá, se não for vegano. Mas o exemplo mais incrível de ver bem-estar animal é que a maior autoridade sobre bem-estar animal do mundo, que é a Temple Grandin americana, que é uma autista, ela na prática, aprendeu... por toda a sensibilidade que ela tem, porque ela criou uma máquina do abraço para ela, porque ela, como autista, tinha medo e tinha todas as coisas que afligiam ela, e depois ela sacou que se aquela máquina do abraço que ela fez lá, que é legal ver o filme dela, e depois ela entendeu o manejo dos animais, a sensibilidade dela para ter o contato com os animais. Então, aprender a trabalhar isso numa cadeia produtiva, em regiões diferentes de um país do tamanho do Brasil, para depois a gente conseguir levar um produto que seja sustentável e que não seja meramente o sustentável bonitinho de um mercado que vende um suco de uva orgânico a R$18 e acha que ele está... isso aqui é lindo, maravilhoso, aquilo que está ali é tudo ruim e porcaria, por isso custa R$5. E quem se apropria desse valor aqui, que ele ainda fala que é fair trade, é ele, que no final das contas, porque tem que saber se o produtor lá na ponta, que fez tudo que deveria ter feito para ser sustentável, está recebendo esse benefício. Então, acho que passa por um processo de amadurecimento muito, muito profundo para poder chegar nesse nível aí, como o Fábio falou, de o cara vender 30%, 40% do litro de leite a mais, e o produtor, a gente sai da Vila Madalena e do Leblon, assim, onde esses produtos vendem muito fácil, né, para poder chegar no consumo cada vez mais amplo. Eu queria adicionar, Rodrigo, duas coisas na tua pergunta, Guilherme. Eu acho que tem, nesse desafio, né, que a gente tem pela frente, e ao mesmo tempo é uma tremenda de uma oportunidade, eu acho que tem duas coisas que a gente precisa prestar mais atenção, né? Uma delas é que o diálogo hoje da maior parte das ONGs ambientais ou socioambientais está focada em convencer ou trazer para um novo estado, um novo formato de governança e de relacionamento as empresas. Ou seja, elas identificam como principal ator para fazer a transformação e a mudança do standard de compliance, né, as empresas. E eu acho que elas deviam prestar mais atenção ao produtor, fornecedor das empresas. Porque, no final do dia, ele é o agente de transformação. É ele que tem que fazer o compliance lá.
Então, de novo, eu posso conseguir que algumas empresas tenham sua cadeia de fornecimento totalmente rastreadas e ok do ponto de vista do compliance, mas não necessariamente incluindo todos os produtores ou dando oportunidade para que todos tenham aquele padrão de fornecimento. Então, quando mudar o foco para o produtor, ou seja, se os incentivos forem dados prioritariamente para os produtores, as empresas automaticamente estarão com um nível de compliance muito maior na sua cadeia de suprimento. E o outro grande, acho, uma coisa desfocada, é que os processos, os programas e as iniciativas que são montadas de incentivo para a adequação socioambiental, eles são, em geral, de natureza punitiva, né? Eles não premiam quem está fazendo a coisa certa primeiro ou quem já faz um contingente de compliance mais elevado. Ele procura punir e excluir os que ainda não fazem ou os que fazem pouco, né? Quando, na verdade, se você criasse programas como o Soja Plus, por exemplo, é um programa da ProSoja, junto com a Biov, junto com hoje o Banco do Brasil, com a IBA, com uma série de entidades, que, em princípio, não exclui ninguém, né? Mas exige uma performance de melhoria contínua, né? Você vai melhorando ao longo do tempo e fazendo o esforço de treinamento e capacitação para que todos melhorem, né? Sem punir os caras. É lógico que você deve... Eu acho que quando começar a premiar quem já está fazendo mais ou fazendo primeiro, né? Os outros têm mais interesse em ouvir aquele treinamento, entender aquela legislação, a necessidade de se adequar. Agora, quando você diz, olha, tem um negócio aí que você vai ficar fora, né? O cara nem vai lá assistir o treinamento ou a palestra ou o discurso da empresa, porque ele acha que aquilo é uma ameaça e não aquilo é uma oportunidade. Eu acho que quando a gente trocar o foco da empresa para o produtor e trocar o foco do pênalti para o prêmio, né? Como o processo de incentivo para adequação, a gente vai avançar muito mais rápido. E o segundo ponto, que eu acho que é uma discussão que a gente precisa fazer como sociedade, é pagamento por serviço ambiental. Porque a legislação no Brasil, ela trouxe para o produtor a obrigação de cuidar de uma parte da sua propriedade, que é as áreas de preservação permanente e a reserva legal, né? A gente tem que cuidar da água, cuidar para não ter fogo, cuidar para ninguém tirar madeira. Tem que preservar aquilo para a sociedade, né? Porque você não está... Se a gente pudesse, além desse liability, né, dar a oportunidade de que aquilo também seja uma fonte adicional de renda, a velocidade com que os produtores vão se interessar e aderir a esses processos de melhoria do padrão de sustentabilidade das nossas atividades produtivas é muito maior. Isso está previsto no Código Florestal, a gente tem essa possibilidade, mas a gente não tem feito a discussão de onde vai vir o dinheiro. O dinheiro tem que vir de algum lugar, né? Se eu puder falar rapidinho só uma coisa, né, para agregar. O enfoque top-down, que normalmente as ONGs usam, né, eu falo, eu boto as empresas na parede e elas vão lá e pressionam o produtor. Vai, elas vão mesmo, mas se você não pega a cadeia de supermercado do Pará para discutir desmatamento ilegal na pecuária, não adianta você pressionar o Walmart. Tudo bem, o Walmart, o McDonald's agora começou a comprar carne da Amazônia, que ele não comprava. Tudo bem, ótimo, ele assumiu um risco reputacional, ele está lá no balcão com o consumidor mais diretamente. Mas se não engajar produtor, como você está colocando, André, eles vão acertar, mas não vão acertar na distância que precisa. Então não tem jeito, tem que engajar produtor também. São 10 horas, a gente vai encerrar. Eu gostaria de passar o... Já que ninguém do setor se levantou, Guilherme, por favor, passe o microfone para o Magui. Marcelo Pereira de Carvalho, engenheiro agrônomo, mestre em produção animal, MBA, empreendedor, diretor executivo do Milk Point. Por que o Lente não participou da festa? Bom, essa provocação do meu colega Esfirra, né? Ou para os íntimos, Kibe. Kibe. Eu vou falar. Bom, o Leite, acho que tem... Nós podemos explicar aqui várias razões pelas quais o Leite não chegou onde chegaram as outras cadeias. Desorganização é um exemplo claro e talvez a contra-explicação é a própria Castrolândia, a região,
né, de Castro, Castrolana, Batava, Arapoti, etc., que tem um exemplo com leite altamente bem-sucedido. É, eu costumo dizer que o leite é a atividade que daqui a 10 ou 15 anos vai ser, que vai ter a maior transformação no agronegócio brasileiro. Isso já está acontecendo. É uma atividade que tem uma busca por tecnologia muito grande. É, hoje você tem casos isolados, então você tem aí uma Grindos, você tem outro ali, outro aqui, etc. Mas você nota um aumento da escala de produção, você nota um aumento da busca de tecnologia. Você tem um problema de organização da cadeia, isso é fato, né? A integração entre indústria, produtor e insumos ela é fraca comparado com outras cadeias, como de proteínas animais, como suínos e aves. Acho que isso tem um histórico muito grande. O leite é uma atividade que sempre foi reservada ou preservada em relação à competição externa, né? Até porque o leite é uma atividade muito subsidiada no mundo inteiro. Então, isso a gente sempre foi voltado para o mercado interno, isso também dificultou a abertura, a oxigenação, vamos dizer assim, do setor para competir externamente, num setor que é subsidiado no mundo inteiro. Acho que tudo isso faz parte do leite. E talvez a questão de empreendedorismo também, uma atividade que foi ficando marginal, onde os bons produtores, os bons agricultores foram para outras atividades e não ficaram no leite. O leite ficou aquela atividade marginal até no imaginário que a gente vê aí quando o leite é divulgado, vê aquele produtorzinho ordenhando a vaca à mão, etc. A gente começa a ver uma coisa diferente. Tá? Começa a ver agricultores investindo em produção de leite, porque o leite pode ser uma atividade extremamente rentável. Você começa a ver uma busca por investimentos de gente de fora do setor. Então, eu não tenho dúvida que daqui a 15, 20 anos, nós vamos ter uma história diferente para contar. Não tem nenhuma razão para isso não acontecer. Tá? Ou vai por bem, né? Ou vai por mal, por necessidade do mercado. E aí a questão da exclusão, etc., tudo isso também é um problema que vai acontecer e sempre é uma pauta que está no setor leiteiro há muito tempo. Tá? Mas eu acho que, Fábio, basicamente, lendo o teu livro, deu para entender muito bem por que o nosso leite... É meio ruim ser lembrado como patinho feio na história, né, Rô? Mas a gente acha que lá para frente nós vamos ter uma história diferente para contar. Espero. Sabe que o leite não deu certo? Lembra da disciplina do Moacir Corsi que a gente fez? Moacir Corsi é um excelente professor do Exalc. Ele fala de pastejo rotacionado há milênios. Ninguém faz. Quem faz pastejo rotacionado no Brasil? Um grupo de neozelandês no oeste da Bahia. Guilherme, já ouviu falar no lentíssimo? Então, é outro exemplo. Lente A, né? É produzido a pasto. E coloca o lente aqui em São Paulo. Por quê? Porque faz pastejo rotacionado. O neozelandês, que é o líder mundial de produtividade de leite, não produtividade, competitividade, não produz leite, produz pasto. A vaca é basicamente uma máquina que transforma pasto em leite. Por que que o Brasil produz menos pasto que a Nova Zelândia? Pelo amor de Deus, né? Para encerrar, Sérgio, dois comentários. Primeiro, agradecer a presença de todos. Já são 10 horas. Obrigado por aguentar até o final. Para aqueles que vieram comprar o livro e eu assinar, eu peço desculpas. Não foi falta de iniciativa minha ou do INSPER. Inclusive, Geraldo tentou importar livro para Monsanto e até hoje ele está traumatizado. Né, Geraldo? Conseguiu importar, mas ele distribuiu para os stakeholders da Monsanto. Né? A boa notícia é que semana que vem eu acabo a tradução em português. E eu acredito, Sérgio, que abril, maio, primeiro semestre, a gente vai ter no Brasil a obra em português. Tá? Então, eu já faço convite. Né? André, você vai estar na mesa. Doutor Luiz Fernando Amaral, você vai estar na mesa. Já está feito o convite. Então, aí a gente escolhe um acadêmico que
Seja no naipe do Décio, mas vai ser difícil, desculpa. Finalizando, Marcos Yankee, Marcos Favaneves, André Nassar, Sérgio Lazzarini, Maria Silvia, Paulo Furquim, Eduardo Speres, que está na Exalc, Cláudio Pinheiro Machado, Samuca, professor da USP, Samuca, Samuel Jordano. Somos todos filhotes de primeira geração de Décio Gilberstein e Elizabeth Farina. Então, gente, por favor, levantem-se e aplaudam esse líder, por favor. Ele trouxe para o Brasil, em 1990, esse conceito de coordenação vertical, né? E todos aprendemos com ele. Tá? Vão lá no Pensa, o acervo de obras é fantástico. Tese de doutorado, de mestrado, publicações internacionais. Décio, você é um líder. Sérgio, por favor. Bom, queria agradecer muito a presença de vocês aqui, que ficaram com a gente, várias perguntas, realmente casa cheia, ficamos muito contentes de ter esse público e discutindo esse tema, que se o INSPER não fala muito sobre esse tema, até me sinto culpado, em certo sentido, a gente quer falar mais. Então, um convite para todos ficarem. Queria agradecer todos os debatedores aqui pelos comentários, por todas as considerações. Brilhantes e, acima de tudo, agradecer ao professor Fábio Chaddad por ter vindo aqui, falado com a gente nesse evento, feito esse trabalho brilhante. Eu acho que realmente é uma, como todos disseram, é uma coisa que vai ficar para a posteridade. Uma honra ter participado desse projeto, uma honra ter sido ser seu amigo sempre, né? Para sempre. E a gente aí esperamos continuar todos juntos e discutindo esse tema. Salva de palmas para o Fábio, por favor.